Salve, salve, rap mania com satisfação total em estar aqui com vocês <laughs> Eu sou o FF, o mascote oficial do Rap Total Podcast E aí, peço por gentileza que vocês inscrevam-se no canal Ative o sininho de notificações e deixe o seu like <laughs> Para finalizar a nossa ideia, fique à vontade para usar o super chat e fazer perguntas ao nosso convidado de hoje. É isso aí, Rei hey, Rivas no Rap Total Podcast. Eu quero falar para vocês que gostam de música, tá ligado? Primeira coisa para você fazer uma boa música é você ter energia, disposição. E essa disposição você vai ter aqui, ó. Na, na Red Bull. Tomou um Red Bull, tu vai lá no estúdio da TS Records fazer o teu som. Disposição. É, já tá com a disposição. Já foi. Vai lá na TS Records gravar o seu rap, o seu drill, o seu trap. Terminou. E agora? Agora o que, que eu vou fazer com a música na mão? É. Tu vai dar um salve lá na Azark. A Azark vai distribuir a sua música em todas as plataformas formas digitais, YouTube, Spotify, Facebook, em todos esses lugares. Bote correto? Boto fé, mano. Aí, mano, o que é que tu vai fazer? Hum. Fazer uma grife, <laughs> se você quiser, logicamente. Aí você vai lá no Carlin Malhas, tá ligado? Lá na Avenida Sandu e vai montar a sua grife, mano. É bom, Isso mas... aqui, cara, é aquela parada lá de, de que os caras usam em filme, pô. É a trajetória do, do herói. É A trajetória do sucesso. Do sucesso, mano. Man. Tu vai lá no Carlin Malhas, vai comprar só tecido prêmio, mano. Aí tu quer comemorar com a tua família. Hum. Onde é que ele vai comemorar? Aonde? Ah, Dego, a lá no de Pai Dégua de carne, carne de Sol, lá no Seton M Norte, <laughs> lá em Itaguatinga, melhor carne de sol da cidade, mano. Morrendo, tá ligado, Riva? O cara tá brabo, mas, meu irmão, o marketing chegou, falou: vou ficar por aqui. <laughs> é desse jeito, mano. E olha só, você quer ser tratado carinhosamente aqui no Rap Total e quer ser um parceiro? Quer que a sua marca apareça aqui? Vai lá no e-mail rap total podcast, arroba, que a tua marca pode aparecer aqui também, mano. E a gente fazer esse super jabá que a gente faz aqui. Pode crer. Bom. Ó, todos os links vai estar tá aqui na descrição do vídeo. Salve, salve, Rap Maníacos! Muito boa noite e sejam bem-vindos a mais um super episódio do Rap total, total Podcast! podcast. Você por aqui, meu querido. Tô na área, moleque, você tá ligado? Boa noite, Salve, Salve, Riba. boa noite, Rei. Como é que é, meu querido? Tudo certinho, na paz? Tudo certo, graças saudades, a Deus. Aquelas saudades, aquela saudades. Ô, cara, lógico. Aquela, <laughs> aquela saudades. <laughs> Nosso tá... querido Rafael fez um, um belo trabalho aqui, com certeza. Eu estava com tanta saudade de você que eu arrumei até uma luta de exibição. Eu vi você aquela, sabendo, aquela né? gracinha, fiquei sabendo. Entre você e o mestre Sabará. Quer dizer pro Sabará uma verdade que aí Sabará é o seguinte, é melhor você nem aceitar essa parada, mano. Eu já aviso logo, é melhor não aceitar, porque eu não vou. Eita. É doideira, meu filho, Você é louco. Salve, salve família! Boa noite para geral. É isso aí, satisfação total. Vamos que vamos, mais uma noite especial. Vamos deixar fluir daquele modelinho. Bora, bora. <laughs> e é isso aí, família. Você que não é inscrito no canal, a oportunidade da hora de você se inscrever é nesse exato momento, beleza? ativa o sininho de notificações, explode o dedo no like, compartilha para geral, porque o assunto aqui hoje é é deles, deles, eles. O assunto é deles, <laughs> mas a gente trouxe um cara especialista neles. É ele, é é. ele, é Hoje a gente vai trocar uma ideia com Leroboy. Oh, é moleque. o cara das redes sociais do Tribo da Periferia. Eu acho que ele conhece o tribo da periferia melhor do que. Antes do tribo da periferia se formar. É, é mesmo? Tá, cara. joguei pesado aqui, hein, Vai Faz teu corre aí. Eita! <laughs> Mas é isso, rapaziada. Oh, quero mandar um salve aí pra TS Records. Você aí que faz rap, trap, drill, qualquer estilo de música e tá afim de fazer um beat, um instrumental. Você vai lá na TS Records, o link vai estar tá aqui, ó, na descrição Isso. desse vídeo. Chegando lá, você vai falar que foi através do Rap Total. Lá você vai ganhar 200 reais de desconto. Eita! É, pô, tá certo. É 600, tu vai pagar 400 conto se tu falar que foi por aqui, ó. Pronto. Aí Conta sim. Fé? Agora eu botei fé, É, isso aí. Então, na LTS Records, você que quer fazer seu beat, quer gravar a sua música, beleza? Completinha. 400 reais, falando que veio através do Rap Total Pode Podcast, crer. beleza? doido. doido. Mandar o um salve aí pra nossa parceira, a agência Ovni, é uma agência de marketing digital. Você que tá precisando aí Top. fortalecer também as suas redes é, sociais aí, beleza? É só procurar a Ovni, a agência Ovni. O link dela também vai estar em algum lugar aqui no vídeo. Firmeza? Quero mandar um salve também pro Carlin Malhas, né? nosso parceiro. Carlin Malhas, com certeza. Que tá bro conosco. Bro Pratas Baruque. Ó. Oh, lindão, ah, né, moleque? É fraco, hein? É, é Riva. Agora o Me Marcos... mostra esse anel aí. Não. Me mostra esse anel de mostrar aí. mostrar anel, rapaz. Mostra. <laughs> Qual que é? Quero ver o anel, pô. Não. Oh. Se liga, rapaz! <laughs> bora, bora continuar o programa, rapaz. Para de ganhar. Salve, salve também, mandar um salve também, claro, <laughs> pra nossa rapaziada, rapaziada da Red Bull, né, velho? Red Bull. Claro, Red Bull. Sempre, sempre constando daquele modelinho. Bora bora. É isso mesmo, rapaziada. É o seguinte. Quer fazer uma pergunta aí pro Lero Boy hoje aqui nesse podcast? Quer fazer uma pro Rivas ou pra mim? É o seguinte: superchat a partir de quanto, Riva? Mano, vamos deixar mamão, vamos deixar facinho pra rapaziada. A partir de 10 reais? Pode tá crer, de boa? Pode crer. A partir de 10 reais, moleque, vai, troca tua ideia, tira suas dúvidas. O cara tá aqui hoje, vamos que vamos. E antes da gente começar, cara, eu preciso realmente mandar um salve aí. Pra rapaziada lá da Ave Branca, né? Que é o pessoal do Mestre Cal, Pô, Sabará, o Tim. Pô, mano, eles fizeram uma parada, saca, mano, que eu fiquei emocionado. É o que, que foi, F... mano? Pô, velho, eles fizeram um vídeo, tá ligado? Tipo, é... um Achezão, ó, e dedicaram a nós aqui do Rap Total, Ixi, tá ligado? pode crer, hein? Então é doido? muito obrigado aí para vocês beleza meu irmão Deus abençoe a caminhada e mestre Cal mês que vem a gente aguarda o senhor aqui é pra isso, contar várias histórias Cara, saber é... um pouco da sua vida ele né? é louco mano ele é nossa paradão <laughs> naquele modelo ei vamos trocar muita ideia é isso aí rapaziada sem mais delongas vamos chamar ele aqui né para trocar essa ideia de estrinchar meu que irmão que... Chama! Ah, bora, bora! E aproveitar, né, mano? Que o Tribo da Periferia tá lançando um disco novo aí. Oi, mano. daquele modelo, hein, mano? O sexto ah. último! Hum, Brinca. E ninguém melhor do que um fã para é, falar é. a visão do fã. É, né? é verdade. Porque tem a visão do artista que tá dentro, né? Mas e quem tá de fora? Do, do fã que sabe fã. tudo. Como é que é a visão? Vamos descobrir isso agora, é, hoje. hoje. É. Salve, salve, boy. Salve, salve, boy. Da ideia, meu querido! Salve, rapaziada! Um prazerzão estar aqui com vocês! Pode crer! Aqui nessa noite especial! Agradecer a Deus por essa oportunidade! E estamos aí, um pouco nervoso, mas. A gente vai desenrolar aí. Fica tranquilo, fica suave, tranquilinho. Abra seu coração. É, coração, é isso, né, Riva. É, Fala pra ele como é que é, Riva. Abre esse coraçãozinho, Ai, vai aí, deixar fluir. Ó, ficar, Eu acho tentar. que talvez essa camisa aí pode Caramba, estar acabando. Caramba, Que criança. camisa linda, é. velho. Ó, oh, oh, galera, e é o seguinte, ó. Oh, se por acaso aqui houver um alvoroço aqui. É porque é gol hoje. Jogo do tem, Botafogo. Tem jogo do é gol Vasco e é Botafogo. Botafogo. Nós estamos aqui no podcast, mas estamos ligados. Porque hoje é Rivas contra Rei. É. é o convidado e o Rei contra o Rivas. É, é o Rivas é. é. Ainda é. Tem a técnica contra a também. Técnica ainda. Falando na técnica, quem tá na técnica hoje é o Nino, mano. Nino? É o Nino, é o Nino. Ravel tá de férias. Ravel tá de férias. É. É, Ravel, Você tá de férias, né? <laughs> mas, meu irmão. Como é que surgiu essa ideia de, de, de fazer essas redes sociais para o Tribo da Periferia? Bem, logo no começo, na realidade, eu comecei no YouTube, não, não tinha nada a ver com o Tribo da Periferia. Foi uhum. que eu sempre fui fã de fazer meus videozinhos. eu comecei mesmo a fazer esses vídeos, que para mim ele é o Duque J do YouTube, que é através do Whindsell Nunes. Através dele que eu comecei a fazer a fazer meus vídeos e com o tempo chegou até onde eu estou agora que foi o canal que é dedicado à tribo da periferia. Além do canal tem quais são as outras redes sociais que você criou do tribo? São ao total são nove, né? Que eu... uma eu não administro, não administro que é, é um fã do um fã clube que a gente fez que é a nossa aldeia que foi eu que coloquei esse nome que Pode crer. Achei muito da hora. Que louco, tudo a ver, né, mano? Uhum. Eu, não, eu não administro. Essa é uma parceira minha que eu conheci ela no show da tribo, é a Ale, Ela que toma de conta lá. E as outras oito redes sociais que são. Vamos lá, vamos contar. YouTube. <laughs> YouTube, Instagram, TikTok, Kawai, Tem uma nova rede social que eu não sei que você, se vocês conhecem. A uhum. Halo. Halo. eu tô ligado, tô ligado. Halo, não, não conheço. Hello, Tem o. Twitter, Twitter. Falta mais, Instagram falei, tem falta mais uma, Instagram, Facebook, Feis, ah, Facebook, Facebook é. e uma página no Facebook. E ao total essas redes têm tem quantos seguidores? Estamos na média de mais de meio milhão. É mesmo, velho? Um milhão de seguidores. A a, a a que tem mais seguidor é qual? Até mais seguidor é a minha do TikTok, que eu, tô, eu ultrapassei a média de 330 mil seguidores lá no TikTok. É um só número, tribo, louco, hein, só um número só tribo. considerável, né? Mas enfim, mano. Na periferia. E, beleza, você tinha lá o seu canal e como é que você teve o um estalo assim, falava, velho, vou falar do Tribo. E por que falar do Tribo? Antes de eu chegar nesse canal Isso. da Tribo, eu tinha outro canal. Uhum. Que, que eu fiz através... Que eu fazia como notícia, era um entretenimento. Eu fazia várias notícias que eu o via. Fé. Eu tirava a base do meu canal, era através do Twitter. Uhum. Eu peguei uma dica do Whindersson Nunes na época que ele começou. Pô, ninguém me conhece. O que, que eu vou fazer? Eu vou falar de, de um artista que estava na moda ali, que estava no hype. E uhum. tentar trazer a galera para o meu canal. E quando eu tiver um público considerável, eu começava a soltar o meu conteúdo isso que eu fiz no primeiro canal uhum. aí que eu fiz comecei a, a fazer meus vídeos com a notícia que estava no hype foi aí que meu primeiro canal foi esse nessa época que eu fiz esse canal que foi acho que tem uns quatro anos atrás não tinha essa essa história de hoje como monetizar o canal lá acho que monetizava uhum. mais mais rapidamente onde eu comecei a fazer vários vídeos cheguei a ter 150 vídeos que era basicamente notícia, não tinha nada a ver com o trigo. Qual era o nome do canal? Era, era Lero Boy. Mesmo. Lero Boy também, né? Canal, Mas aí tu falava boy. de tudo. Não era de só tudo, de músicas, como é tinha que era? tinha um nicho específico. Ah, pode crer. Era de. Eu tirava a base do Twitter, né? Ali, uh -huh. O assunto em, que tava em alta. Tava em alta, né? Eu fazia um roteirinho ali, e jogava e a galera foi gostando. E, e, e essa. Esse atalho aí, ele dá certo mesmo tu pegar um assunto que tá lá no Twitter, que é uma rede tá social em alta. totalmente diferente hoje, do YouTube. E, e funciona essa? Hoje em dia, pra mim não, né? Porque hoje meu canal já tem um nicho específico. Não, sim, é. mas é, funcionava. Funcionou. Ou funciona pra quem tá começando, por exemplo? É, pode ser, né? Pode ser, né? Pode ser que você vai tentar atrair um público pro seu canal. Uhum. Foi isso que eu fiz no primeiro canal, antes desse, que eu tenho agora, que é canal Lero Boy Só Tribo. Massa. Então, e como é que foi essa. essa... De repente tu tava lá no Twitter e é. tribo. Aí tu falou. Hum, ainda, ou foi ainda, eu... ainda não, é, não chegou assim. Não, não, né? Foi, eu fui fazendo os vídeos. Aí nessa época que eu comecei a fazer esses vídeos, eu vi uma, uma notícia do YouTube que eles iam varrer os canais fantasmas. Os canais que não. que não... não fazia que não produziam o seu é... próprio conteúdo, sei lá. Ou que postava conteúdo dos é, outros, alguma é coisa isso. assim. Tive tipo essas paradas de direitos autorais. Tô ligado. E, eu, e meu canal entrou nessa lista. Eles fizeram uma varredura. No final eu levei três strike e excluí meu canal, monetizado. Eu tava com quase 30 mil seguidores. Caraca. Aí minha. esse foi o primeiro canal que eu, que eu comecei no YouTube. Não tinha nada a ver com trigo. E, e, e você não conseguiu reaver o canal não? Não, tentei, tentei. Eu era meio leigo naquela época, mas não consegui. Caramba. Perdi o um canal que tava chegando a 30 mil tava, e tava e bombando. A galera tava com... Mas você... É, qual era o conteúdo que tinha lá, que era de terceiro? Você usava música? Usava... Eu não eu era leigo, eu não sabia as diretrizes né, do YouTube, uhum. as regras. Que hoje você tem que ter uma... Tem, que, tem as próprias músicas do YouTube que você pode usar no... O plano de fundo da sua música era né? a quantidade uhum. de autorais. Ah, agora entendi. Pode crer. Você não usava as músicas explicitamente. É. Era música de fundo para tipo, complementar pegue... o é. vídeo, né? Eu pegava uma música, assim, como, vamos dizer, um exemplo de hoje. <laughs> Pegar a música da tribo e botar no meu canal. Aí, se eu botar a música da tribo hoje no meu canal, eu levo direitos autorais. É. Pode crer. E naquela época foi desse jeito. Eu fiz, não sabia regras. Uhum. Aí eu levei três strikes e meu canal foi para o foi saco. Quase 30 mil seguidores. Tava bom, É ruim isso, hein? Caraca, velho. E tu é do rapzão, moleque. Você sempre curtiu o rap? Como é que é o movimento, velho? Não, véio? sempre eu curti rap curto, né? Tu Como mora assim? onde, mano? Lá no lá... Sabe o rapaziada, do agreste Ai, Agretzão ali. É, é rap na veia, pesado. Rap, ali, o rap. É Galera de macete ali. É. Pode aí, crer. Na quebrada. E. Então. E a... Vamos lá. É interessante falar o tu, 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 tu mora no Agreste, Não, né velho? Jardim Orese. E a rapaziada veio de lá também, né mano? De lá, lá. lá da quebrada. O rei tá querendo chegar naquele ponto. Quando, quando foi que você? Não, é assim, né? é, porque o perro. Que... aquele estalo. Mas antes aconteceu algumas coisas. Ainda tem essa história, a outra história. Então vai história lá, vai é, lá que che... nós vamos eu tô chegar. Uma aqui que eu tô nervoso. Vai, Caramba, vai tomando aguinha que aí, que aí porra, mano. Pô. Aí tá. Aí que que eu fiz? Meu canal foi deletado. Uhum. eu não agora eu tenho que fazer uma coisa mais certinha e comecei a estudar as regras né as leis, as leis do YouTube as diretrizes uhum. foi aí que eu peguei as manha comecei a fazer mais um canal de entretenimento e notícia ainda não tinha nada a ver com a tribo é mesmo aí comecei a fazer fazer os vídeos foi teve uma vez que meu meu canal explodiu foi que eu fiz um, um desafio do Deli Ali um jogador do Tottenham foi uhum. aí que meu canal explodiu que eu consegui monetizar e qual foi o desafio? Como é que, qual foi a tua jogada, a tua sacada aí? Bem, como eu seguia o outro princípio do outro canal, uhum. de trazer as notícias que estavam em foco, eu vi lá que no Twitter estava bombando essa parada do Deliário. Eu, rapaz, mas o que, que é isso? Aí fui pesquisar. Tinha um cara que tinha acabado de postar esse vídeo. Rapaz, aí eu peguei esse vídeo do cara e fiquei treinando na frente do espelho lá. Uhum. O desafio, porque o cara fez o. O cara fez o gol, fez uma parada meio esquisita com o dedo assim, botou aqui. Ah, tipo, do, do olho aqui, é, né? Tal, tô ligado. Não sei se tu lembra de foi, Lembra, lembra? Uhum. Rapaz, isso pipocou na internet. Pipocou. Eu falei, ah, vai ser o hype agora. Aí eu fui lá, tem até no meu canal. Tem até Pode no crer. meu canal agora. Ele é o único vídeo que eu não excluí. Depois que eu comecei a falar da tribo, uhum. eu excluí todos. Mas esse único que eu não excluí. Tem lá, tá com mais de 100 mil visualizações. Pode crer. Aí eu fiz essa parada, botei lá no meu canal, rapaz, explodiu. Explodiu. Eu saí de 600 inscritos pra 2 mil, numa lapada. Caraca. Foi aí que eu consegui monetizar e continuar fazendo os uhum. videozinho. Caramba, é muito louco, né? Quando você acerta uma parada na veia. Toma. Esses dias agora no, no Natal, fiz um. Um. Foi Natal ou foi no Novo, velho? Eu fiz uma animação lá do, do FF, né, do Faro Fino. Uhum. Só com. Acho que foi Feliz Natal. Pode crer. Tá ligado? Um, um short, pô. Tal, tal, short faro Fino. É, é e tá tal. Bem. Moleque? Aí eu joguei, velho. Joguei. Ah, só pra desejar Feliz Natal mesmo pros inscritos, do, dos inscritos do canal. Velho. De repente, pessoal. 100, 200, 300, 400 views. 500. <laughs> não sei. Velho. Em, em um ano. Da noite de, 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 de 6 horas até meia-noite, já tinha mais de 5 mil views, velho. Aí eu falei, caramba, velho, que bagaça foi essa, velho. <laughs> e de altos inscritos, velho. Aí eu falei, pô, aí agora é um do, dos, do, dos vídeos que tem mais views no canal, é esse. Pô. Pode crer, doido. Foi isso que aconteceu ah, velho. que eu fiz. Eu, quando eu lancei, deu 5 minutos, eu tava com 10 mil views. E o cara explodiu. Uhum. Meia hora, 50 mil. Eu até brinquei no grupo da família. Não sei se meu cunhado lembra. Falei: uhum. Se esse vídeo pegar 100 mil, vou fazer um churrasco lá em casa para comemorar. Joguei no grupo da família. Aí a galera começou a compartilhar. <laughs> bombou. Esse meu vídeo bombou. Vou, primeiro, meus, primeiro 100 mil. Pode crer que no louco. Canal. Teve churrasco? Não, mas eu não, não batia a, meta. Oh, eu não bati a meta. Eu não, não, não. não batia a meta, não. Eu não batia a meta, não. Ué, ele não tem mais de 100 mil, não? Não, no, na época não ah, atingiu. Hoje ah, tem. Ah, então. É, claro. Mas Hoje aí, tem. pô, tinha que pagar. Foi naquele, naquele hype ali, ó. Entendi. Aí, mais não consegui. E ficou é. o conhecimento. Mal churrasque, enquanto for fazer, mano, não esquece da gente, não. É, pô. É a liga nós, tamo ah, lá. Tamo aí, tamo aí, galera. <laughs> é quatro horas. Demorou, é toda aí, hora. É toda hora tá e aí mano aí teve é, essa essa situação né do, do do canal e teve mais algum outro vídeo que que foi mais ou menos nesse nesse sentido aí que pipocou, que pipocou foi primeiro eu vou fazer, eu vou queria só voltar um pouquinho mais assunto uhum. o que me levou a levar a fazer a fazer é, os vídeos da trigo uhum. eu não estava gostando do meu canal porque não tinha um assunto específico uhum. <coughs> Queria um assunto assim, pô, eu quero um nicho, só uma coisa. que não é legal um canal assim. Eu falo de um jogador, hoje amanhã eu já falo de, de, de uma música, de um cantor, no outro dia eu falo de posto um desafio. Então eu, eu sempre quis ter um, um assunto específico. E uma bela noite, já assim, começa a me arrepiar. Em uma bela noite, eu em uma das minhas orações, eu trocando ideia lá com o Papai do Céu, e sei a primeira vez que eu tô contando aqui isso para vocês. Pode crer, mano. Primeira vez, eu nunca contei isso para ninguém, nem para família, ninguém sabe, só era eu e Deus. Eu em uma das, das minhas orações, eu trocando ideia. Eu gosto de fazer meus videozinhos e tal, gosto, me sinto bem. De uma hora para outra, fora de brincadeira. Essa luz que ilumina a gente. Eu vi o símbolo da tribo na minha mente, assim, ó. Ó, minha roupinha todinha. Esse Pode mesmo crer. símbolo que tá na porta. Mesmo boina. símbolo era essa logo aí, já. Mesmo símbolo. É, beleza e tal. Conhecia mais ou menos. Nunca tive uhum. contato com ninguém da tribo, de produção, nada. Sempre ouvia falar. Aí eu vi esse, esse símbolo perfeito, assim. Durou uns 5 segundos na minha mente. Eu não entendi, beleza. No outro dia, quando eu acordei, foi como se tivesse resetado. Me resetaram todinho. Eu falei, rapaz, eu vou falar é da tribo agora. Caraca, que eu louco! Eu tinha hein? mais... Te juro pra vocês. Eu tinha mais de 150 vídeos. Eu apaguei tudo. Meu canal era monetizado, assim. Apaguei tudo. Eu só deixei esse do Deli Ali. Uhum. E mais três vídeos. Que eu fiz uma viagem com a família pro resort e tal. Que eu fiz um daily vlog. E tem esses três vídeos lá. Aí depois eu comecei a dar uma pesquisada. Tinha algumas histórias que eu sabia da tribo. Comecei a falar só da tribo na periferia. De lá pra cá e estamos aí. Pô, oh, que louco, mano. E tipo Irei. assim, quando você começou a falar do tribo, é, foi em que ano? Foi. Tem uns três anos. Tem uns três anos, Porque né? Meu canal, meu canal é de 2018. Eu assim, Entendi. Aí, mas, mas você começou a falar lá do, do início do, do. Você teve uma sequência pô, de pegar ali o primeiro o último, o segundo o último, terceiro, não, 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 né? Nessa época, não. Eu comecei a falar da tribo tem uns três anos. É, sim, mas aí você não quis pegar um. O início o, o lá, início tipo. Deles isso. Pra falar, não, ou Pegou. É, pô. Aconteceu isso hoje, vou falar o que tá acontecendo hoje. É, na, tipo na, naquela atualidade. Como eu, uhum. eu tinha algumas histórias que eu sabia da tribo, alguns locais que eu, às vezes eu via até o Fernando na rua assim, mas. Não, Pode crer. O cara não era tipo famoso assim como é hoje, às vezes passava por mim eu não. Tu trombava ele antes da fama? Eu lembro direto. uma vez, eu lembro uma vez, uma <laughs> vez só que eu vi ele, Ele tava trocando é, A trocando ideia com a galera na esquina da casa dele. Esses estão uns três anos. Até eu virei o carro assim, tava aí, minha namorada eu virei o carro, aí eu olhei, comentei até que a menina tava comigo, ai, esse bicho aí canta. Mas não conhecia. Tipo assim, não tinha essa, essa, essa coisa que eu tenho com a tribo uhum. hoje. Mas esse contato com eles, de intimidade, trocar ideia, nada na época assim mais antiga que eu conhecia era a irmã dele meu tio uhum. tinha um, um time de futebol feminino e ela jogava e eu ajudava meu tio aí eu conheci ela assim ia timidez assim de, de campo conhecia só ideia então eu assim da, de conhecimento mesmo de relação da tribo nessa época foi só a Viviane que eu que eu conheci ela que era uhum. da minha época lá da dessa época aí que eu comecei o canal Pô, massa, velho. O né, me fortaleceu várias vezes. Cara, eu, eu, eu tava viajando aqui na forma que... Que, que chegou para você o lance da, do, da tribo. Até né, hoje véio? eu não entendi. Tá ligado? Mas, ó, é, ó cara, entendi. a gente crê nessa entendi. parada que a entendi. parada eu, é sei, muito eu louca, entendeu? É, velho. As coisas acontecem a gente... Às vezes não tá esperando e, é, e, é pra, e era, que era pra ser, né, velho? Nessa época é? eu não tinha essa... Esse, essa vontade de falar da tribo como eu tenho hoje né eu não uhum. tinha conhecia mais ou menos o cara mas sabia que era a tribo uhum. foi aí que começou também até hoje eu não e você mano por exemplo por você falar da, da tribo da periferia a gente fala da tribo ou do tribo mas no final é tudo tudo é tribo né a família família é, tribo pode crer por você velho Acompanhar mais de perto esse lance, principalmente, principalmente músicas, tá ligado, velho? Você deve conhecer por tudo que os caras postam, é, os lançamentos, é, essa a coisa porcaria. toda. Você acaba tendo. Você se identifica com, por exemplo, é, não só com a tribo no sentido de, de grupo, mas hum. pelo que o, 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 o Duke J escreve, o que a rapaziada que caminha junto escreve, tá ligado? As letras deles. Você se identifica com isso, mano? Na, na Quebrada? Identifico, identifico. Tem uma exclusivo, tem uma música da tribo que eu é só escutar essa música eu lembro da Quebrada, que ele é fala mesmo? da Quebrada. Essa música pra mim é a, a minha preferida da tribo, Aham. que é Pirata de Esquina. É mesmo. Essa, doida. essa você tá doido. Essa, essa aí é a Quebrada. Essa aí é a que eu lembro da minhas antigas e a galera do já de Roriz que sabe tempo do Chafariz, essas paradas Aham. eu lembro, que tem uma hora nessa música que ele fala. Quem nunca ouviu falar dos moleque que cresceu da um a 7 das entranhas desse agrete. Então, como eu vivi ali a vida toda no, no Jardim Roriz, essa música eu me identifico. Essa pra mim é, Pô, é muito louco. É a melhor. E, e qual, é a, qual é a sensação, mano? Vamos lá. Queria saber de, de você. Você é um camarada que já trombou o Duque por algumas vezes lá na quebrada porque você também é da quebrada, ele, ele também foi da quebrada, claro, acho que a vida toda, né, não, rei? E não, se encontrava não. com cara, não trocava ideia, mas sabia que o camarada era do som, do, fazia a sonzeira e tal, aquela coisa toda. E aí hoje, velho, porque hoje, assim, a Tribo da Periferia é um grupo de referência pra caramba, é. o naipe dos caras, o hype dos caras, o som dos caras realmente é de qualidade, aquela coisa toda. Como é que tu vê isso, velho? Fala assim, pô, eu vi esse cara bem ali, mano. Cara, o Carol está pá, como é que é isso pra tu, mano? Bem, nessa época das antigas uhum. eu não lembro de ter trombado com ele. Às vezes é, até né? podia ter trombado, né? Como o cara não tava no hype. Mas eu lembro que eu morei em frente o estúdio LC. Ah, pode crer. Lá na 7 do Roriz. Com certeza vocês trombavam. E às vezes eu via a galera entrando lá, mas eu sabia que era um estúdio, uhum. sabia que era. que rolava alguma coisa ali de música, mas... Eu só vivia jogando bola, mas dessa época, assim, de trombar com ele e ver, assim, eu não, não uhum. me lembro. Não tive contato. Entendi, mano. E você já, já trocou ideia com ele pessoalmente já alguma vez? Não, assim... Nunca, nunca, nunca? Tipo, apresentar com ele, não. Só em shows mesmo. Só em shows. No shows é só um salvão? Como é que é? Tu umas fotos? Chega, foto, pá. fala meu nome. Mas, inclusive, antes de chegar nesse, nesse assunto, teve uh -huh. uma coisa que ele chamou minha atenção. Foi mesmo, doido? Não sei Deus. se ele vai lembrar isso aí. Foi uh -huh. no... O aniversário do Jardim Roriz, de 30 anos. A gente tava lá, eu fiquei sabendo que ele ia e tal. E ele chegou, aquele alvoroço. Eu tirei Porque uma foto com ele. Pensou fazer uma ação lá não foi? Foi, é, uma ação. Uhum. Tipo, tava... Na verdade, quem tava fazendo era a galera do subconsciente. É. Se eu uhum. me engano, na época, era. Aí eu fiquei sabendo que ele ia aparecer. Aí eu fui lá, ele apareceu, aquele alvoroço, a galera e tal. Nem sei se você lembra disso. Até meu cunhado tava lá junto comigo. Eu tirei a foto, beleza. Ele até mandou um salve pro meu canal. Falei, Fernando, tem como mandar um salve pra mim? Tem no meu canal também. Beleza, eu não fiquei satisfeito. Fiquei filmando ele. Eu uhum. acho que, que o, o, o flash do meu celular tava ligado. E ele foi olhou pra mim assim. Ô oh, mano, para de me filmar, cara. <laughs> tipo assim. E ele tá. Ele, eu não sei se ele lembra disso. Esse tu lembra? É? Lembra, <laughs> ele tava lá. Aí ele, pô, mas ele tá certo, eu já tinha tirado foto. O cara já tinha mandado um salve pro meu canal. E, e o cara ainda filmando. O cara já tava lá, a careca dele já tava brilhando com a galera. A galera em cima dele lá e, e tal. Fé, aí ele arrochou. Aí eu, pô, não, ele tá certo. O homem falou aí. Mas ele fez o direito dele. Ele tava incomodando o cara, e o cara. <laughs> eu viagem, mano. Essa esse foi dia, viagem. Cara, esse dia foi engraçado. Mano, vídeo. e. e... Você tem. É, logicamente que para você gerar o seu conteúdo você tem que estar por dentro, né, mano? De várias coisas do tribo, né, mano? E. É, do tempo que você tá fazendo esse trabalho, qual, assim, a, a música que você é, viu, assim, que, que foi a mais. que teve mais alcance do tribo, assim, onde as pessoas. que ela gerou mais apelo pelas pessoas? Bem, é imprevisível, né? Imprevisível. Acho que quando eu normalmente eu, eu faço mais, eu fico mais na minha rede social do Instagram. Uhum. Quando eu faço minha montagem dos meus vídeos e tal, de previsivo, bomba. A galera compartilha, compartilha bastante. E a música imprevisível também que a galera curte, curte muito. Ela, ela tem mais de três anos. Ela será? Imprevisível é por aí, né? Vem. Tá, já ultrapassou mais de 500 milhões de, é, de visualizações. Você tá doido. O bagulho é louquíssimo. É, não, mas eu, é, eu tô perguntando acho... assim, porque é, era, é, tal, eu, eu acho que ela foi lançada antes do, do, do teu canal, não? Não sei se era de 2018. 2018, é, 2018, né? 2018. Filho? Tem mais um fã aí dentro também. É, é mais um né? nessa época, <laughs> nessa época eu acho que eu já falava da tribo sim, 2018. É, né? ah, Pode crer. Não. É porque assim a gente tem como é, você, você que a, talvez acha que não, mas caras é, fã igual você que tem um conteúdo para determinada é, para determinado artista, os caras estão de olho, velho. E você acaba sendo um termômetro, tá ligado? Tanto o, o, o fã clube oficial, é, as pessoas que falam, tudo isso é termômetro os caras saber como é que tá, como é que tá o hype, sacou, velho? Uhum. É verdade. Então, assim, por isso que eu perguntei, pô, de repente tu, tu, pô, imprevisível, tu já falou aí, né? E tal, mas assim, e, e como é que você vê essa questão é, do dos caras que, pô, é, aquele lance da superação, né, mano? Das adversidades. O cara que mora num, num local, digamos, de risco, né, mano? Uhum. E você vê o cara é, despontar assim, nacionalmente, né, mano? No ramo da música, assim. Porque. Querendo ou não, isso acaba refletindo na vida dos moradores, né, mano? Inclusive nas crianças, tá ligado, velho? Uhum. Que, é pô, o cara morava aqui e tal. Como é que você vê isso lá na quebrada? M muito, muitas pessoas têm essa mesma percepção? Bem, lá na minha quebrada lá, a galera curte mesmo. Tribo, sabe que veio da quebrada. Sabe da. Tipo assim, igual quando eu vi que você colocou especialista da tribo, eu falei, caramba, velho. Essa parada aí. Porque eu sou apenas um humilde fã, né? Um humilde, humilde fã. fã. Onde eu divulgo meu trabalho. Eu fico só aqui nos bastidores, só aplaudindo os caras. E trabalhando, divulgando para o meu público. Aliás, o público da tribo, né? Que são bastante. E a galera curte mesmo pra caramba. Massa. E eu me sinto bem. Tipo assim, é uma coisa que eu faço que eu me sinto bem. Eu aposto de, de duas a três vezes por dia, de segunda a segunda. Vou lá, faço minha montagem, meu videozinho e jogo na internet pra galera. Aí tu joga em todas as redes. Em todas as redes. Que eu tenho. O mesmo conteúdo, né? Mesmo, é. Todos os conteúdos meus pode é uhum. é só trim, é. E é bom que tá lá só quem curte tribo. Quem não é, pega o beco e sabe que lá o conteúdo é esse. Né? É, e é muito e, gente. E, né, e família, mano, família. Tua família já entrou numas contigo e fala assim: pô, meu irmão. Isso. É só tribo mesmo, ah, velho? É de tribo. E aí, como é que é isso, velho? E falei... Hungria? Onde é que Hungria é, entra é, nessa ó, fita aí? A, ó, a ó, família não fala, não? Eu falei que ia falar dela aqui pra ela. Eu... Ah, eu... Agora eu quero eu ver eu se falei, tem coragem eu mesmo. Falei. Ela é minha irmã, ah. é esposa do meu cunhado. Pode crer. Ela, tipo, que enjoou da tribo. Mas ela, ela, ela curte tribo, que eu sei. Porque quando eu vou pra casa deles, vai lá, lá pra casa, é só tribo, meu parceiro. É só, é só, tribo. só tribo. Fala pra ela aqui, ó. Aí, eu falei que ia falar de você, hein, mana? Te Muito amo. Tranquilo. E domingão nós tamo lá serrando aquela boia e curtindo tribo, como curtindo sempre. Curtindo tribo. Caraca, <laughs> velho. A galera pira, né, velho? Pô, ali galera, é só tribo, não hum, vai. Chega domingão lá em casa, eu vou ligar o som. Quando vê o barulho da caixa, já vem Lélio com as tribos dele. <laughs> Mas no final, tribo. no final, no a final. No final todo mundo curte. curte, claro. Tem um vídeo do meu canal que eu fiz minha mãe cantar a música da, da tribo com Mariana Mendonça. Ah, Aí pode ela crer. cantou, tem até esse vídeo lá, mano. Que, que ela canta. No fim todo mundo é fã mesmo. No fim todo mundo gosta, dá né, nada, mano? Não nada, não, e o muito louco, né, mano? É que a gente vê, né, realmente a sua satisfação em fazer o trampo. Nossa. A gente conversando contigo, é, assim, é, pô, né? claro. A gente vê Nossa. que é um bagulho mesmo do coração, de gostar mesmo, né? É, que vai além de, de ganhar o hype, né, mano? Uhum. Tá ligado? O hype é legal, é, mas a, a sua forma de, de você se expressar, a forma de você é, dizer como é que você... Trabalha em cima do, do conteúdo, né, mano? Que é o Tribo da Periferia. Ele é, realmente diz muito que, que você é um cara mesmo que curte, mano, que Isso. gosta. E tem uma parada que é doida, que eu tava que analisando. Fala. Por exemplo, a rapaziada que é fã do Tribo, eles podem estar lá no canal do Tribo, vai estar acompanhando o processo, na página, igual do Duque, do Tribo e tal, todo aquele processo. Mas, pô, aí você vai ver que tem 300 mil ali. Que acompanham os conteúdos que você solta, tá ligado? Entende como é uma parada muito louca, é, velho. É, é muito louco, sabe por quê? Porque o tribo, né, ou qualquer outro artista, uhum. ele não lança músicas todos os dias. Não lançam. Não lançam. Aí o que, que acontece? As páginas dedicadas são o. Né? É uma forma de manter né? é, uhum. o hype lá em cima, pô. Pode crer. Peraí, peraí, gente. Chegou um, um superchat. Ei, já vem bomba. Olha, não, não, tá de boa, só o Adilson lá que mandou aí um superchat, mas não falou nada, não mandou só pergunta, pra fortalecer. só pra fortalecer, Adilson. Adilson. Salve, salve, Adilson. Salve, salve, meu mano. Adilson. Adilson teve ontem lá em casa, lá, trocou uma ideia lá. Gente boa aí, cara, ele é gente boa. <laughs> Adilson é moleque doido. Ele Pode que, crer, ele, mano. Ele, ele que falou, vou te levar lá. Eu falei, moço, deixa isso é. quieto, moço. <laughs> deixa isso quieto, moço. Não, tu vai. É. Não, legal. Ué. Não, é muito é, bom, pô, sangue pô. Sangue muito bom. Trocar, uma ideia, trocar essa ideia contigo aqui tá sendo muito, muito legal, velho, tá ligado? Porque eu acho que esse lance do fã, mano, ele representa muito a parada do, do, da música, do grupo, tá ligado? Crescimento do grupo, aquela coisa toda. E ver uma rapaziada que curte, a gente tá ligado. Sempre tem uma galera que curte mesmo, aquilo ali é pirado com a tua música e tal. E você, por exemplo. Aqui, ó, é igual você falou, pô, todo mundo é fã, mano. Porque a gente aprendeu a curtir o tribo assim daquela maneira. E o Duque é um camarada que evoluiu de uma maneira tremenda, tá ligado? Não tem, não tem comparação, tá ligado? Assim. Todo esse processo, quando você pega aqui o Duque, pega o Luke, tá ligado? Todo esse esquema que foi criado é muito louco, né, velho? A gente sabe analisar aquilo ali e ver o crescimento desse, dentro desse processo. Então isso é muito massa. Tá ligado? Então a gente valoriza muito. E ver você aí, camarada fazendo o bom uso da palavra, que é um fanático, né? Sou o famoso fanático pela parada. Onde véio. vocês me veem, vai rolar tribo. É. Inclusive. <laughs> Alá, alá. Inclusive, é, o dia que eu. Um dos dias que eu fiquei mais feliz, que eu senti que a galera me conhece mesmo. Uhum. Se a galera mais íntima da tribo, foi no Tribulou, do ano passado. Pode crer. Ali eu senti uma, uma sensação muito boa, uma energia positiva. É mesmo, mano? Que pessoas íntimas do convívio, dos caras, vinham me cumprimentar, me reconheceu Isso pra mim foi muito gratificante, cara. Pô, é legal que tá pra ver muito, que tá fazendo um trabalho top, né, muito mano? Muito gratificante. Eu nunca trabalho pensava massa. que tal tá pessoa me conheceria. E nesse Legal, show mano. tribulou, foi foi eu me senti uma energia muito boa e me, vou esquecer tão cedo. Pô, é muito louco, mano. É isso, cara, eu acho que esse trampo que você tá fazendo realmente ele é ele é louvável, tá ligado? Porque é uma parada que, que, que traz resultado, né, velho? Alcança Pô, rapaziada, principalmente a rapaziada de Planaltina, pô, de onde veio, de onde veio o um tribo, né, velho? É, isso né? é muito massa, tá ligado, velho? Agora, pô, a rapaziada de lá, mano, a galera de lá, eu falo assim, o tribo lá alcançou, Saúde Planaltina alcançou o, o Brasil e o mundo, né, velho? Já dá um rolé com o torneio internacional, essa parada toda. Tu tem alguma, você pega alguma coisa, você chega para você algumas coisas assim e fala, pô, velho, essa aqui chegou primeiro para mim e vou lançar, mano. Não, tem alguma coisa assim, mano? Normalmente, quando os caras vai lançar, sempre vaza alguma coisa, né? Já chegou algumas vezes, mas só é. que eu não lança. Enquanto os caras não lançarem, não lança. É mesmo, é velho? Só depois que eles se eles lançarem, aí eu espero uma hora depois que eles lançarem, tipo amanhã, amanhã uhum. vai amanhã ter o lançamento do, do sexto último. Sim. Eles vão lançar, vou esperar um pouquinho, tá, pra, e depois que eu vou sair divulgando na minha rede social. Mas deixa eu entender essa, essa parada. O que que chega pra você? As, o que pode a de chegar? informação? Teve uma vez que os caras estavam lá em Planaltina. Os caras apareceram lá num lugar. Uhum. Os caras mandaram a mensagem. E ele era, olha quem tá aqui. Quando os caras estavam lá no, no gargalo, alguma coisa assim, uhum. os caras apareceu lá. E direto chega, às vezes os caras Vê o carro dele passando, me avisa. Que... Então você tirar uma foto. Mas que eu, que não, é? eu não vou não, eu fico tipo, não quero perturbar o cara, o cara tá vindo aqui visitar alguém, sei lá. Aí eu <laughs> Esse não vou lá. Eu não vou não. Porque os caras já, cara já são meio reservados, né? Sim, mas o, o que eu quero que eu quero entender é o seguinte. O que que... Chega algum material... Na sua mão antes de ser lançado do tribo? Não. Chega. Ah, era isso que eu. Uhum, tá. Material, eu... tipo, que eles vão lançar. É, alguma coisa, Nossa. uma foto exclusiva. Não. Né? Hum. Tá, aí, por exemplo. Mesmo se chegasse, ele linha ia falar fonte, não, mano. É, não, não tô. Não, não chega, não, não chega, não, Aí <laughs> então, então, só pra gente entender aqui, por exemplo. É amanhã, é amanhã que vai ser o lançamento? É, às 11 horas, início do sexto, último, Por Minha Música. Tá, então beleza. Vai lançar amanhã, que horas? 11 horas. 11 horas da manhã. É, da manhã. Meio dia você já faz o seu vídeo. Eu começo a fazer meus videozinhos. Você já faz antes, na verdade, né? Ou depois? Não, mas é rapidinho ali. Eu ah, vou pode crer. Trechinho ali, vou fazendo ali a música. Tá, mas aí, aí como, o estilo do vídeo, você vai comentar sobre a música, sobre o lançamento? No YouTube, sim. No YouTube eu deixo lançar, aí eu vou lá, às vezes vou, vou analisar a música, vai, vai ter algumas frases motivacionais, com certeza, como sempre tem. Aí eu vou lá, printo, faço uma imagem do vídeo e faço um roteirinho em cima e jogo no canal. Para deixar a galera mais, mais ciente, mas pegar a música em si, jogar no meu canal, eu não faço. É, não nem rola. Fala copyright hum. na hora. É. Pô, muito louco. Agora, uma, uma, pô, tu como fã, tu vai onde o tribo vai? Pô, se eu tivesse condição, eu ia fazer a Daily Vlog, que eu gosto de da Daily Vlog. Eu ia e Vendo no show da tribo aí, só filmando para galera, mas condição não, não permite. É. Pô, mas nunca eu... pingou nenhum. nenhum, nenhum... Tem um ingressozinho não, velho? Não, os caras... Oh, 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 de Goiânia. Oh, ia... Vamos ter que falar ali na administração oh, ali, não, hein? Não, não, sim, os caras... Os caras me... No show da... em Goiânia, eu fui pra Goiânia também, os caras me botou lá pra dentro lá. Eles colocaram? É, eu, te... eu tive uns contatos aí, aí quando eu cheguei lá eu só liguei, aí o cara veio me buscar lá na portaria. Aí eu entrei. O tribulou também, eu entrei os caras me botou lá na lista lá na lista lá de convidados e, e aí eu entrei uhum. pode crer gostei de ver agora viu galera é, é isso aí é pô é, porque é e a sua e a sua conexão com o fã clube oficial tem não não tem não tem não tem nada nem ele me segue nem eu sigo eles é mesmo velho sei por quê mas você conhece o você conhece o esquema do fã clube oficial eu já eu conheço a TT. A TT. Rapaz, bem no início, eu era do, do WhatsApp do grupo, né? Mas uhum. aí eu saí. Aí mais contato, contato eu não tenho. Tenho nenhum. que será é uma boa, né, mano? É um fortalecendo o outro, né, Riva? É, mano? Porque o... no, no, com certeza aí o, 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 o fã-clube, né? Deve ter um, alguém que viaja sempre pros shows, né, mano? E tal. É, com certeza tem. Né? Tudo, né? E, pô. É da hora, né, moleque? Não, é muito louco. E aí você, a, além de acompanhar, mano, você nunca pensou assim, é, pô, o Tribo podia fazer um, um, um fit com esses caras aqui, mano? Isso aqui ia dar muito bom com o Tribo da Periferia. Pô, já, gente, já, já pensou? Que... Quem é que você indicaria assim? Se você pudesse indicar, dar uma sugestão para o Tribo da Periferia, para quem você indicaria, mano? Acho que o Racionais, né? Eu acho que uh -huh. um fit que. Não sei se, se é o mesmo assim, sintonia, mas seria interessante. O Duque é favela, mano. Tá ligado, né? Não, a sintonia sim. Né? É, no atual momento, é, né? É, no atual momento. Porque as letras, os dias da tribo são motivacionais são. Uhum. e a galera curte pra caramba. Então seria um fit interessante. É, a, até porque a gente não, não sabe, né? Como, como é que tá vindo Racionais agora, né? Sim, tá, tá vindo. vindo aí um, um disco novo Eu acho que é com as 30 músicas mesmo. Acho que eles vão lançar, né? é, é, assim, é... música pra caramba, é, o, do, é, o Duas músicas por cada ano que eles não Que eles não, que eles <laughs> não, que eles não gravaram, Sim, né? É bom o fit, hein? É, cara. Pô, muito louco, velho. Mano, e, e assim, logicamente, né? Você é fãzão do, uhum. do tribo, né? mas entre o tribo e Hungria, que que tu acha assim dessa? Porque porque que eu tô te tu falando quer que eu isso. Quer responda para ele? Não. <laughs> eu quero que seja sincero. <laughs> Fala filho. Ah, vai, vai, nossa, pode crer. vai ter, vai ter o... mais um feat. É uhum. porque porque tipo o seguinte. É, atualmente são os dois artistas de Brasília, né, do do rap, Sim. né, mano, que então, pipocado no Brasil, né? Aí a gente sabe também que a Hungria tem uma vasta legião, né, mano? De, de fãs e tudo. E eu vejo, assim, que eles são meio parelhos, assim, né, mano? Esse cara agora tá. Tá ligado? Pesado. E, pô, eu queria saber. Era justamente isso, isso, tá ligado? Se, assim, a sua visão como fã é, talvez impeça de você é, dar uma opinião. Ou mais <laughs> sincera dentro do, do esquema entre os dois, tá ligado? Não, se, se eu tiver no lugar e a pessoa me pedir, bota uma música aí, eu vou botar na tribo. Pode crer. Com certeza. <laughs> mas agora, como os caras estão tá nessa parceria aí, porra, os caras vão lançar lança os bota boy, Bota que é eles cantando junto, né, não é? é. Mas não tem, eu sou da Hungria, você tá doido? Uhum. É mesmo. A Hungria também manda, manda bem manda também. Manda bem, o cara. Vai ter esse feat aí no sexto último, né? Que esse ano é tribo. Tu chegou a ver a. a. a, a, a sessão das músicas que vão vir? É, eu vi, mas ainda não memorizei assim. Só sei que vai ser amanhã, né? O, é, a primeira, né? A primeira, que é o. por mim. É. Vai ter vários feats aí. Vai ter com a Grife, Fácil vai ter com o Rian. Aí ó. Aí, aí, ó. aí Também é fã. Fala aí, filho. filho. É doido. São 15 faixas, né? Durante o ano. É. Vai ter, vai ter o famoso lote 88, que a, que a galera tá esperando que muita Loja gente. Loja 88? Lote 88, que é com Gria e Rian SP. MC Aham. Rian SP, lote 88. Fala aí, filho. Essa vai vir.

Dessas aí, qual que tá gerando mais expectativa? Essa aí que tu falou? Loja 88, a galera. Por que que ela já Porque tá gerando essa expectativa? Acho que os rolou. Tem assim... a ver com o DF, com Planaltina, alguma coisa não? Eu tenho uns trechinhos dela é. nas redes sociais, mas até eu, na época o Rian botou essa música uma vez no carro dele e, uhum. e a galera ficou esperando. E até que enfim vai sair essa música. Pode crer. Loja 88. Ó, oh, recebemos aqui um outro superchat aqui. Do Bruno Nascimento. Fala, meu patrão. Tamo junto. Quando você, quando você vai colocar uma tribo pra ficar na pescaria? Ah, o Bruno. Eu, tamo sabe. junto. Manda um salve aí pra galera. Ah, o Bruno Fusca, Acho que é o Bruno Fuscão, né? Ah, <laughs> esse é meu parceiro. É. é. é não. Salve, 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 Bruno. Salve, Bruno. Bora, bora. Pode crer. Pescaria, curtindo o tribo. Próxima pescaria, eu vou bagunçar lá. Sertanejo vai ser só um pouquinho, mas o resto é só tribo. <laughs> ah, é? <laughs> Aí não, é não, bom, é hein? É não, é não. Tem que intercalar. Não pode ser assim também é. não, né? Eita. <laughs> o tribo é sem parar, maluco. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. O Adilson, ele, ele mandou superchat, mas ele não mandou nada. Uhum. Ele só Adios, falou que... Nada, Cadê, cadê? Deixa eu achar. Tribo da Periferia Um Milagre. Ele colocou aqui. Tem aí outras pessoas, ó. A Renata Coelho Cardoso. Salve. Minha prima. É, Olá, tem o te J ver. Leandro, Silva. Quem mais? Nilson Ribeiro, salvezão. João Soares de Araújo. Francisco Araújo. Família Araújo é, é sua família? Francisco Araújo. Acho que é o bicho que trabalha comigo lá, eu acho. Ah, pode, pode sobrar de Ronaldo Mendes. Meu, meu cunhadão ali que tá ali. Ah, é, o, o Ronaldo é ele? É, ele é que... pode, crer. Pode, crer. pode crer. Salve, Ronaldo. Tá aí na área aí, Leonardo Viana. Leonardo Fabrício Viana. Pérez. Me segue lá no Instagram. Pô, oh, tem uma galera aqui. Carlos Giovanni. Meu irmão. Pode crer. Stark Félix. João Vitor, meu filhão. Ah, é? Filhão. Tem quantos filho, anos mano. ele? Tem 20. 22. 22, né? dois mil. Fã do tribo também? Mais ou menos. Mais ou menos. É, mas mesmo. ele curte, mas ele curte comigo sempre. É, né? Cara, e a gente pai, é, falou sobre um assunto aí que, que a gente poderia retornar nele aí rapidamente. Essa. Essa. Essa questão lá do subconsciente ter feito aquela ação com participação do tribo, da periferia. É... Qual o impacto disso, cara, na, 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 na quebrada? Porque eu, eu, se não me engano, foi no Natal, não foi? Foi, foi não. Sei, foi, ano foi, novo. Foi no aniversário do, do Jardim Oriente. Ah, é, não foi numa data... Mas eles foram lá, teve um ano que eles foram lá um no Natal. Entre né? vocês para pra galera e tal. Isso, Nossa. cara. Eu queria, assim, você como morador, né, mano, de, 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 dessa quebrada lá, é, como é que você vê isso, cara, essa, essas ações? Pô, é gratificante, né, você vê que o cara veio da quebrada e mesmo assim o cara lembra da quebrada, ajuda a quebrada. Então a galera, com certeza, gosta e admira essa ação, né, que a rapaziada faz e com, a, com, a, com a pessoal do Agreste e lotou nesse dia. Bastante Foi. gente. Eles fizeram uma ação também lá no Sol Nascente, tá ligado? Foi? Né? Uh -huh. Tu tava lá? Não, não, tava não, pô. Foram, acho que, 500 pares de Nike. Tô ligado, ah, velho. Porra. Foi 500 Nike. pares. E, mano, e o muito louco, sabe o que, que é, velho? É que a gente vê muito, muito comentário maldoso, né, mano? Em cima Ai, da tribo. Ah, os caras não sei o quê, os caras não sei o quê, os caras é modinhos, Os caras tá haters, ali... né? É, os, sacou, mano? E, e acaba que, assim, a gente que conhece, né, mano? Às vezes eu fico assim, saca, velho? Fico meio brabo, velho. Puto, saca. quê <laughs> velho, a gente sabe que não é aquilo ali. É, sacou, assim, mano? É. Porque o tanto de gente, mano, que a, a kamikaze ajuda, mano, dá oportunidade, sacou? Logicamente que é, é, talvez até pela descrição deles, tá ligado? Não venha muito a público, uhum. tá ligado? Mas, pô, velho. É, é, né? é muita coisa, velho. É muita os coisa, julga. bicho. Cara, Sacou? Não e faz eu fico, pô, orgulhoso, saca, mano? Porque a gente vê aí, cara aí, velho, que também. Que só sugou da periferia, velho. Tá ligado? Tá onde tá aí e não dá uma conga, mano tá ligado? Verdade. É, no no, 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 no... no mar com a presa, tá ligado, velho? Entendeu? Eu não digo né, com coisas materiais, não, pô, mas é... é, é moralmente, tá ligado, velho? E tudo, e fica rotando aí que ajuda, aí ah, pá, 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 e geralmente são esses mesmo que criticam quem, quem faz, tá ligado, na verdade? É. Aí eu fico verdade. vendo assim, saca, velho, pô, é um... Hipocrisia do. É bravo, do momento, é bonito, né, velho? Ô, oh, Little Boy, meu querido, dá uma ideia aí, mano. É... Tu vê que se os, os pivetes da quebrada, os moleques se inspira, velho? No tribo, mano. Com certeza. O que, que tu tem de referência se falar assim, pô, caramba, velho? Sonzeira do tribo aqui é referência que você vê os moleques assim, ó, os moleques pensando diferente, ou os moleques falando diferente, tá ligado? Tu, tu vê isso lá, mano? Com certeza. Lá é. na minha rua mesmo, às vezes, quando eu boto a caixa de som lá na rua, né? Tem os molequinhos do golzinho lá, pô, os molequinhos piam. É Já mesmo, bota cara? a caixa de som lá e, rapaz, agora é tribo. E a galerinha curte pra caramba. A galera do golzinho lá, um salve pra galera do golzinho lá na Quatro Torres. Pode crer. E com certeza inspira muito, né? Inspira, inspira. E, e legal, né, velho? A gente tá falando, tem uns pivetes e é, é porque às vezes... Como a gente vive num mundo, às vezes, entre aspas aqui, muito masculino, a gente não vê essa ação com as meninas, tá ligado? Mas a gente sabe que o som dos caras alcança geral, alcança né, velho? todo o público. Eu acho que alcançou mais alcança as mulheres. Alcança muitas minas, né, velho? É, Muita... pô, essa... essa Mas essa... É quando eu falo assim, a gente não tem esse feedback, assim, pô, tá ligado, velho? Eu, eu, Mas eu... mesmo sabendo que o alcance é monstruoso. É, eu acho que a virada de chave mesmo do tribo foi justamente... É essa que pegou esse público feminino. Tá ligado? Porque... Qual foi esse som que pegou o público feminino pra você do Tribo? Assim, acho que imprevisível, que deu uma. É mesmo? Pô, mesmo? a minha opinião, assim. Uhum. Pô, eu, eu pra já... Você foi qual? Acho que foi cheirosa, velho. Cheirosa? Acho que foi a primeira, velho. Mesmo que quando virou a. Né, a, a chave assim. Tu bota fé que eu penso muito no, no Ela Tá Virada, assim, maluco? É, ela alma, também... Alma de Pipa. Alma de Pipa. É, Essa não, cruz, não, não, é... mas assim... Parece é... que chegou nas minas pesadas. É, meu. mas aí, antes de, de chegar nas minas aí, teve uma... Teve, teve uma, uma caminhada, jornada. Teve claro. uma caminhada. Então, é, quando foi lançado Ela Tá Virada, já tinha já um... O, o, o tribo já era um grupo diferente, já tinha se tornado... Um, um, um grupo mais, é, digamos, mais popular, tá ligado? Uhum. É, e a grande sacada que eu acho é que o Duque, ele viu, mano, que o público tava querendo mudar, tá ligado, do rap, e tava precisando de músicas para esse público, né? Que era aquela fase. Uma coisa que vai ser eterna. O homem vai aonde tem mulher. Os bailes começou a ter mulher. Mulher, não... Sempre teve. Sempre teve, sempre teve né? Mas eu digo é. assim, mas... É, como aquela fase do hip hop, das vestimentas, tá ligado? Era mais uma coisa, mais... <laughs> De do, um do, do, do nicho bem nichado, né, mano? Era mais masculino, né? Era mais masculino. Depois que o, o salto alto, o... o... A saia, a, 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 os vestidos começaram, tá ligado? A entrar dentro desse movimento, pô, foi virando outra, né? Uhum. Outra parada, né, velho? Então, assim, eu acho que realmente isso aí foi a sacada, velho, que o Duque teve, velho. fala mano, é isso e tal, e você, pô, velho, ainda mais na juventude, né, mano? Os meninos vai os homens vão onde as pô. Verdade. E se tu faz música pra, mais ou menos pra esse público, pô, vai lotar, velho. Vai bombar, tá ligado com certeza. É, é. velho. Isso aí você tira no comércio. Quem é que gasta mais? É o homem ou a mulher? Eu não vou responder essa não, eu passo. É a mulher, pô! Mulher que gasta, velho. Tá ligado? <laughs> é, velho. Entendeu? digo no, no do, do, do modo geral então velho as mulheres vão os cara vai velho aonde é o show do tribo mesmo ah, muito mulher, cara muito mulher. cara vai vai mesmo tá ligado só pro carro do, do frevo velho é no cheiro vai é muito aonde dá muita mulher é pô e aí foi uma jogada inteligentíssima mano saca que eu achei e, mano, e, e você pegou essa transição é, desse formato é, é, do, do tribo da periferia é, quando o Luque é, entrou, que o, o Bola é, foi afastado e tal, que o Bola saiu e você pegou isso. Você sentiu alguma diferença do público? O que, que, que o público falou disso, você sabe? Na verdade, eu lembro dessa história, mas eu não me aprofundei na época. Uhum. Não, não tive assim, esse interesse de, de saber. Mas foi muita gente, eu, já vi, eu vi algumas pessoas comentando né, que não, gost, não gostou e tal. Mas, assim, na minha opinião, na época eu não, não, não é vamos dizer assim, eu não conhecia assim, profundamente a tribo e tal, acompanhava. Mas eu acho que foi muito. A galera acostumava né, com o com, com formato. Mas assim, falar como foi essa transição, eu não. Uhum. Eu não. cheguei a esse ponto. Tu assim, tem alguma coisa que, que tu fala nos teu, no teus esquemas e nas tuas páginas sobre, tipo assim, você sabia e coloca alguma característica, alguma coisa que o público de repente não sabia, trazer alguma informação. Tenho, tenho. Tu tem essas paradas. Tem onde né? ele morou, né? morou. Tem um, um apelido dele antigo que acho que poucas pessoas sabem. Isso já postou tudo já lá? Postou, tá aqui no meu canal. Qual é o apelido? Era é, é Sapão. Das Antigas esse é apelido. Das Antenas. É, é, e tem lá no, tem no meu canal. Tem é, é, onde ele e o Bola. Eu já vi eles entrando num restaurante lá perto de casa das Antigas. Lá no Tradição Mineira, lá na 4 do Roriz. Eu vi eles entrando nessa época, mas pô, eu conhecia que os caras cantavam e tal. Mas não tinha essa, essa energia que eu uhum. que eu tenho com a tribo hoje pode crer mano o, e o estúdio, curiosidade né? a galera é. fica sempre o querendo estúdio, saber né, né mano AgroCit. Do... AgroCit é. Agro é. lá... lá ela era Agro o estúdio fênix em cima da agrosite é. né uhum. é. cara e o muito louco né mano que a, a transformação durante os anos né mano do do tribo da periferia cara ela assim esse esse novo trailer, né? Do, do novo álbum, Sexto Último. Ele, cara, em poucas imagens, tá ligado? Você, você entende qual é a caminhada, velho. Uhum. Tá ligado? Desde o do Bola lá falando primeiro último. Isso. Aí depois vai aparecendo essa tá, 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 sequência de fotos assim, o Duque, no palco, Caramba, assim, tá ligado? Com roupa muito... diferente, assim. Uhum. Um, uns pássaros voando. E você sabe por que desse nome? É, tipo assim, é porque acho que ele passou a ideia de que os números são infinitos, né? Aí o cara foi, tipo, quinto, último, sempre vai, vai existir. Eu acho, na minha opinião, não sei se é verdade. Sei. É, isso é uma pergunta pra gente fazer um, um dia aqui pro Duque. É. Isso aí, com certeza. <laughs> né? é, acho que pintou mais um superchat aqui, né, filho? Pera aí. Ai, é ai, mais. ai. Trabalhar não, você não quer não, Assistindo né? é né? Aqui, pintou um aqui do... Chora Boy. Um abraço, Leroboy. Alisson Santana. Tamo, Tamo junto. Valeu. Salve aí pra você salve. aí. Salve. Salve, salve Alisson. Valeu, nego velho. Cleuson Dias tá aí. Doutor Portela tá aí. Portela. Leonardo <laughs> Rodrigues. Tá uma galera aí, mano. Doutor Portela. Conhece o doutor Portela, mano? Conheço. É? Já te tirou de algum enrascada? Não. não, não. Ah, Conheço sim. De... Ah, pode... Não pessoalmente, né? Mas ah. trocar ideia... Pô, foi mal, velho. Eu não podia Portela. deixar passar essa a piada. Não. O advogado a gente, da A gente da... Da perde o convidado, mas não, não perde a piada. a piada. Não, só de trocar é. ideia mesmo. Pode crer, mano. O doutor Portela é muito doido. Ele escreveu um livro aí, velho. O é, advogado, ele é brabo. Ele é brabo, brabíssimo, meu irmão. Brabíssimo, brabíssimo, mano. Brabíssimo. E cara, e aí? Vem cá. Tá. O que você tá sabendo desse último álbum do Tribo? É isso que você tá passando pra gente aqui? Porque eu não tô sabendo de tudo. Então, eu tô sabendo das informações através de vocês. Pra mim é. tá muito massa. Tá ligado, é. velho? São as 15, 15 faixas durante o ano que eles vão soltar. O ano todo. Tipo, uma por mês aí. É, como são 15, né? Os caras devem deve soltar umas duas, dois meses. Na minha opinião, né? Mas durante o ano, esse ano é triste. É, eles, vão, eles vão trabalhar, né? É, 15 faixas durante os 12 meses, né? Aí como vai ser distribuído ainda... Ainda não sabe ainda, né? Mas não é. sei um negócio mostrando as datas que vai ser, que vai, vai, vai rolar o lançamento, não? Não eu, não, eu não percebi. Eu percebi que é... Tem não, Nino? Os, o, as datas dos lançamentos das músicas tem na, tem o um cadeadinho lá embaixo não tem ah pode ver do... deixou um, tá bloqueado vai ser trabalhado vai ser trabalhado vai ser amanhã. caramba tá sendo esperado porque tem quanto tempo tem um ano dois anos dois anos que eles não lançam né aliás álbum mesmo qual foi o último álbum filho híbrido. ah é ó, o híbrido o híbrido, o híbrido foi aquele que Foi lançado tudo num dia só, né? Foi. né os videoclipe e tal Foi até que a gente fez o um react lá Pode do Poderoso querer. Chefão, tá ligado? Uhum. É, é ali, isso é, mesmo O híbrido é o rolê sagrado Aquela música ali, cê tá doido passando. É mesmo, hein? Rolê sagrado, é, aquela música é show demais né? Pra é. tu era qual, Já que tu falou de música Qual a melhor música do triplo pra você? É, igual ele tinha perguntado antes, né? Pirata uhum. de esquina, porque pirata eu levo da quebrada. Pirata é. tem a ligação com Onde a quebrada. Onde ele fala é. da quebrada, aí eu viajo. Essa lembrada da minha infância lá no, no Agreste, lá no Domus com Coca-Cola e... É. É. e... E você, Ivo, é. qual é a melhor pra você? Pô, pra mim, velho, caramba, é difícil, mano. Porque eu sou um camarada que eu curto muito, tá ligado? Tomar uma... Muito, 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 assim, Dá alto, alto aí, som, velho. Pirata, eu viajo no pirata, tá ligado, velho? Cara, eu vou te falar. É uma sessão. É uma sessão assim. Eu, não, eu Realmente eu não tenho como chegar e falar assim. Ah, pra mim a melhor música do Tribo é essa, tá ligado? Eu não consigo chegar e falar isso, velho. Eu sou chato nessa parada no sentido, no sentido seguinte. Eu curto praticamente quase tudo, mano. São poucas músicas assim que eu falo assim. Ah, essa daqui. Não é que é do. Que, essa aqui não, mas. Não, tá não, não curti. Qual Agora é? a maioria, mano. Não, então, tudo, então, mano. então eu vou, vou melhorar a pergunta. É. Qual é a música que tá passando no seu carro do tribo que quando ela acaba você volta pra ouvir ela de novo? Pirata, eu volto. Acabando falando do pirata e, e, e tipo Piratrice, assim. Que pô, aquela. Aquela. É que os nomes eu, eu viajo, eu, eu, eu esqueço os nomes das, das músicas, tá ligado, velho? Aquele que ele fez com a mina lá do avião e pá. Nosso plano. No, nosso plano. Viagem na sonzeira, é tá ligado? Boa. Doida. Música... A do piano lá da, da Rua 7, lá é Rua Pianícia 7? Da Rua, Pian... 6. Da rua, 6, né? da rua é. 6. Realmente tem um número. Pô, aquela é viagem, mano. Muito louco aquele som ali, tá ligado? E aí, toca o barco, mano. Sonzeira. Fora as antigas, né, moleque? nas antigas então o tempo da maloqueiragem aí. Absorvi, aí lascou, absorvi. aí. Eles engraçaram tá de malandro. Assim, né, curto, pô, mano, eu mas... curto, cara, muito por amor. É uma antigona, mano. Pra mim é aquela música. Sem rótulo. É, Pode crer. Sem rótulo, velho. Você me fez errar. Essa aí também é boa, mano. tá ligado? É as que assim que eu. Ali só vai falar assim, essa aí também é boa. É, tu não vai é Eita, Eu sou suspeito, né? Essa <laughs> também é boa. Eu sou suspeito, né? Tem que ficar calado. Não, não, não. O cara. É porque eu, achei, eu acho assim que o tribo pegou um nível de produção muito louco, tá ligado? Um nível. E aí tá, dá... curto muito, mano. Bom, os cara qualidade, é bom. qualidade. bagulho o cara tá louco. Chegou na excelência mesmo. Pô, e. E, e fora o tribo lá em Planaltina? Quem você destaca mais lá? Não, eu curto, eu acompanho a galera do, sub, do Subconsciente, né? Uhum. Que eu curto. Acompanho os caras. Guindaste, Código Penal, Guindaste. Drama. drama. galera lá, né, mano? Planaltina é, é brabo, né, mano? Drama, ele é, vale do amanhecer, parece. É, o WL, o drama. Tem muito. coisas. Eu posso fazer bons. uma pergunta pra vocês agora? Ixi, arrocha, é. moleque. Arrocha primeiro é aquele aqui. Não, pros dois. É. É. Manda. Quem é o Isaura? Isaura. Oxi! Sei! Você... É. É. O Isaura. Isaura. Isaura é. é que o Duque fala nas músicas dele aí. É, o Duque fala, velho. Só que eu não tô ligado que é esse. O Duque nunca me apresentou esse bicho aí, não. <laughs> Porra. Tu sabe quem é, não sabe? Não, eu tenho uma noção. É? Agora não sei se, se pode ser que seja isso. Cuidado com o que você vai falar aqui, <risos> hein? <risos> pra você quem é Isaura. Na realidade, o Isaura é o Duque J mesmo, na minha opinião. Ó, um ele. De vista. ele ele colocou esse nome Isaura para não poder falar o nome dele, tipo Fernando. Uhum. Você é, Tipo, tem a música é, Isaura foi ali. Ele não ia colocar Fernando. Então ele inventou esse personagem imaginário Isaura uhum. pra botar nas músicas. Isso é a minha opinião. Eu acho que é ele. Cara, Botei Fernando a tua opinião, moleque. Oh, isso, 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 é isso é muito louco. Sabe o que, que é, velho? Eu imaginei aqui agora porque já aconteceu casos, né, velho? Por exemplo, um carro mais famoso de todos foi o cara lá que encarnou o Guina, né? Pegou um personagem numa Nossa. música, né? Do Racionais, né? Tô ouvindo alguém me chamar. E, pô, saiu mentindo nas igrejas, e o cara encarnou um cara que não era ele. Correto? Mas se Blue queria matar ele de porrada. É. Né? Aí. Imagina se ainda não sei se apareceu alguém é. reivindicando seu Isauro. Isauro. É. Até, onde, até onde eu sei, é um personagem, personagem. fictício. É, um pix, é. é fictício, que eu creio né? Que seja ele. Né? Aí agora, pô, aí ia ser muita lama que são Isauro. É, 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 é. Chega um doido aí reivindicando, é tipo um, hein, velho? Um super-herói, né? É, pô, tem, véio, tem outros caras que faz outras paradas nesse naipe aí, velho. Bota fé. uma música assim, eu percebi mesmo. Do Isaura, eu comecei a... Rapaz, ele tá falando é dele mesmo. Tem um trecho da música, eu não lembro ela agora, que ele fala bem assim, analfabeto de classe desceu Isaura, mas é doutorado na arte de arranca palmas. Aí eu falei, pô, o cara é doutorado de arrancar palmas. Ele tá falando é dele mesmo. <laughs> Oi, filho! Aí eu... Aí eu te... ah, fica. Filho, só na hora do gol, hein? É. Vamos lá, vamos e, lá. Inclusive... Nesse dia do show Tribulou, eu levei uma faixa. Que faixa? Cadê o Isaura? <risos> <risos> Grande! Crer. Grande, assim, pequena, assim. Foi, foi nesse último no Tribulô? Último de... Foi no um ano passado, né? É. Foi ano passado. Não, foi. Foi. É, foi ano passado, foi ano passado. Levei a faixa. Eu já vi que essa ideia há muito tempo. É meu, e tu viu se ele leu? Não sei, mas uma pessoa muito importante repostou no Instagram dela. Ah, é? Quem? a esposa do Duke Jay. Ah, pode crer. Ser, ah, que eu tava, que eu tava no, cam, no camarote, né? Uhum. Aí eu quando a galera encerrou, aí eu, cadê o Isaura? Aí fiquei mostrando, aí a esposa do Luke, a, a esposa do J olhou, aí ela foi e tirou a foto. Olha aí isso. foi e me repostou, e postou no Instagram dela e me repostou. Agora no dia do show, eu não sei se os caras viu. Não ah, voto fé. Caramba, que showza, velho. Tu não, tu não, foi, não foi não, velho. É outro nível, mano. A estrutura, mano. É tudo aquilo, mano, que velho, que tinha que para ser bom foi, velho. Tá ligado? Doido. Tudo, a estrutura, a zona, meio uma nave espacial, né, mano? Eu pensava que ia descer uma nave ali. É, mas é só, a é. Assim, é, só a luz assim, né? Crer. Que parece, saca? Que dava essa sensação de ser uma, uma nave alien, alienígena, mano, um OVNI, tá ligado? Abduziu a né, galera. É. Abduziu. É. Olha lá. É. É. Tá ligado? Mas, mano, assim, a gente vê, né, velho, que é, a estrutura que foi criada, né, mano? Que os caras conseguiram atingir, mano. É, levaram eles a um trabalho de excelência, né, velho? Então é. a gente sabe que. É tudo bem organizado, tudo bem feito. Os detalhes, mano. Caramba, velho. Eu tive lá nos bastidores, tá ligado? E tudo nesse, nesse evento. E, mano, realmente tá de parabéns, mano. Toda a equipe, mano, bicho, é, é outra nível, saca, né? velho. É outro nível, pô, é outro pô, pô, patamar pô, mesmo. Sacou, velho? Será que esse ano vai ter? Será que tribulou? Puta tem que ter, é. tem que ter. Meu. Mas com esse tanto de lançamento aí, será que rola, uhum. mano? Pô, eu, eu creio que sim, porque eles vão, vão ter que lançar também, né, mano? Esse oh. disco novo, né? O sexto o último. Então, sim. deve haver um show de lançamento, né e tal. Pode crer. Né? Tribulou. E já junta com, com o Tribulou, né? Que. Lançamento do disco. Não sei, pode ocorrer tudo. Uma vez eu até comentei, cara, velho, eu comentei, sabe o quê, velho? Eu viajando naquele. Naquele vídeo lá do, do Super Bowl lá do Dre, uhum. Snoop e Fiquei imaginando, mano, é... esses caras fazendo uma... nesse naipe aqui no estádio nacional, tá ligado? No, num, doido, num jogo de grande apelo, tipo uhum. um Vasco Flamengo. Não, não, Eita, tipo Botafogo e... <laughs> lota... Aí não vai ninguém, pô! <laughs> Vasco Flamengo lota. Quem lota nada? Tá de quanto aí, filho, falando nisso? tá ah. ah, pô, pô, o bicho falou claro no Botafogo. Porque desde aquela hora, pênalti. Primeiro já tinha errado. É, é velho. Ei, é, já pensou? Caramba, aí, mano. É, é muito doido, louco, é, né, velho? Juntar a Sungria, o tribo, cabeçada, o Freud, Reiki, né, hey, cirurgia. É. Mas, esta hey. vez. Mas seria um bagulho louco, hein, velho? Louco demais. muito bom. Sacou, velho? E assim, e, e, e tem como fazer, velho? Isso aí é mole pro Vasco, com certeza, Isso, tá ligado? Mole pra pro Vasco pegasse uma finalzão dessa aí que teve aí do Palmeiras e o, e o rival lá, que foi a, a, a Supercopa, né? Uhum. A Supercopa, tá ligado? e Fizesse um sistema desse aí, mano, ou ia entrar pra história, né, velho? o Little Boy, meu brother. Se o Duque tivesse aqui, mano, a rapaziada tivesse aqui. Qual é o pedido para ele, mano? O que, que você queria fazer com ele? O que, que você queria trocar ideia? Qual é a ideia, mano? Não é fazer não, pô. Qual é a ideia que você queria ter com ele, mano? Rapaz, ia ser complicado. Acho que eu ia perguntar também esse negócio do Isauro aí que o Isauro? eu ia perguntar pra ele. <laughs> é você, mesmo, velho? Ou que eu recebo de mensagem das pessoas perguntando isso. Que eu recebo da galera. Perguntando coisas da tribo. Que eu recebo de pedidos. É mesmo, eu mano? sempre explico pra galera. Galera, eu sou apenas um fã. Eu não tenho nada. Eles pensam que eu faço parte da tribo da periferia. Eu não tenho... Tu não pensa em tipo, aprofundar esse, esse seu fanatismo, não, mano? Mas como assim? Aprofundar é saber de coisas que a galera. Coisas que a galera pergunta para você e fala, ah, mano, vou procurar saber. Mas... E faz teu corre, vrau, vai para lá, vai para cá, daqui a pouco tá botando umas paradas lá no teu canal que a galera, caraca, pode crer, mano, sabia, mano, sabia não tá lá. É, mas nesse caso eu tenho que estar tá no meio dos caras, né, para saber assim, né? aí não tem como. Inclusive é o único canal no YouTube que fala só da tribo. É, né, vem. é o é o único. Pra caramba falar e não nego mesmo. Tu nunca pensou em Fazer um, um trampo tipo de. Ou sei lá, de. Espionagem não. Como é que é o nome? De furo de espionagem reportagem, é, Assim fica não, mais. Mais ligadão, tá ligado? Pô, é. mano, é, é, por exemplo. Eu tava, eu tava observando agora o RapDF, né? O RapDF faz um, também um trabalho massa, velho. Só que é geral, né, mano? E tal, é assim. A. É, pegar a notícia em primeira mão, tá ligado? Não só ficar esperando eles lançar para depois ir lá, uhum. tá ligado? Mas, pô, pegar uma notícia, algum, algo assim, sacou? E de repente ser, ser o primeiro a, a, a jogar na rua, velho. É, no caso, para fazer isso, eu tinha que ter contato, né, com alguém, e eu não tenho contato zero. É, com, mesmo, com, com kamikaze, com galera da tribo. E a galera sempre... Me pergunta se eu faço parte ou não, gente. Eu explico direitinho. Eu sou eu apenas um fã. Eu, eu respondo, sou um fã. eu sou cara. apenas um fã. Ninguém me pede Pix, ninguém me pede as coisas. Até Pix. Já pede. É, moleque. Pede. Pensa que eu sou da tribo. Eu sempre, eu sempre deixo bem claro. Eu não faço parte da tribo, eu não tenho contato zero com eles. Aí eu já dou o checkmate. Mas já que você tá aqui, vem fazer parte da família, você é, é. bem-vindo. Aí ali eu já ganho um seguidor. Oh. Oh, uma coisa que eu botei maior fé que tu faz, velho, é não só a música dos caras aqui agora, tu não posta na mesma hora. Uma hora. Porque tu não depois. quer bater. Não é bater de frente, né, velho? Pô, respeitar aquela. Porque aquela primeira hora, aquela é. segunda hora ali, é a hora que o negócio gira pra caramba, porque a galera tá esperando aquilo ali, né, velho? É. E tu respeita isso dentro do grupo, né, velho? Uma hora depois, às vezes até duas, às vezes ah. no outro dia. Bota fé. Eu não posso, não posto antes. Massa, nesse é caso muito que boa. vai lançar agora eu, essa aí por mim, né? Vai lançar, então lá para de tarde eu posso até postar um, um riozinho lá uhum. no Instagram que dá muita, muito alcance, né? Uhum. Que isso. E, e, e como é que você observa a expectativa para esse lançamento amanhã? Tu acha que a galera tá muito hypada? Com certeza, a galera tá expectativa imensa. Muita gente manda mensagem perguntando eu só respondo o que, que eu sei, né? O que a não... galera pensa que eu faço parte. <laughs> é bom você sempre deixar bem explicado, que né? Não, cara, eu claro. sou fã. Deixa eu sou um claro. fã. Cara, de velho. É muito louco, né, velho? Essa vida aí, mano. Esse esquema de fã. É, é porque às vezes a gente fica esperando assim, querendo botar o cara pra ralar mais. A gente tá aqui de boa, né? E botando o cara para tipo... Mano, por que você não sei o quê? porque você não... Só o cara por dia, dia Só o cara, só ele que sabe que que tá é, o que está sentindo na pele, do né, mano. Do cara, né, mano? É duas vezes por dia que eu posto nas minhas redes sociais. Duas vezes, da, né? de manhã, no final da tarde, às vezes à noite. Aí faço minha edição e distribuo nas redes sociais. Caralho. Hoje eu já fiz, né? Distribuir que amanhã vai ter o lançamento. Uhum. A galera tá ciente. É a Caramba. E a, e, a, e a foto desse... Do, do disco, tá massa. Ah, eu curti, mano. Curtiu? Tu curtiu que a foto? foto? Sim, curti. Ficou massa, esse né? Véio? As discurso. cores, né? É... é azul e preto. né É a cor, mano. Parece com um lugar que eu... É. Parece é. com o é. rap total. É. Mas ficou massa mesmo, velho. Top, top. Então, esse, esse trabalho... É, quando a gente... Voltando lá naquele assunto lá do trabalho, né? Do trigo, né, mano? Quando a gente... Ver um trabalho bem organizado, é, é isso aí, mano. É trabalhar o quê? Até a paleta de cor, mano. Tá ligado? Você não vai lá com um boné verde, a calça azul, né? O, o tênis branco, tá ligado? É tudo é dentro de um padrão, né, mano? E fazendo sempre é, de acordo com que... Com, com o lançamento, né? Com a música, né, mano? Então isso aí é um, é um bagulho muito louco, velho. Uhum. Sacou isso, cara? E aquilo, né? A gente, todos né, mano? Nós, todos nós que, que mexemos com música, né, mano? A gente tem que pegar esses exemplos, né? E procurar executar nas na, na nossas próprias carreiras, né, mano, Na nossa vida e tal. E, e deixar o pau quebrar, meu irmão. É, é, isso, mano, é isso mesmo, mano. é isso mesmo, ah. Boy, E tu, mano? Tu canta as músicas do Tribble, velho? Quando eu lembro a letra, eu canto. Quando eu lembro a letra, é brabo, hein? Não, eu canto, canto sim, canto. Faz os cover de vez em quando tu não, toco não o violão, não, não pá? Toco, não, toco, só, não. Só curto mesmo, só, só fico nos bastidores torcendo pros caras crescer mais e mais cada dia. Pode crer, mas aí as letras tu conhece tudo também, né? É, conheço algumas, né? Que os Não, humildade, não humildade, conheço algumas. Os caras têm milhares, é. de, milhares é. de músicas. Todas, é. pô. Não, todas não. Milhares é. de músicas os caras têm. Eu, posso, eu queria contar uma, uma emoção que eu tive lá no Tribulô. Da ideia. Uhum. Foi que eu consegui é, me colocar né, na lista de, de, de convidados lá. Aí eu, foi uma emoção que eu senti que é inexplicável. Logo quando eu entrei de cara, eu, eu encontrei o Victor Moura, o uhum. cara já me conheceu. Caramba, Leroy Boy tá aqui! Foi chegando a galera, a esposa do J me reconheceu, fiquei muito feliz. A esposa do Luke me reconheceu. Doido, hein, mano? O Xingu, o irmão do Duque J ah, me conheceu. O feijão, a galera do subconsciente. A filha do Duque J, o namorado dela, rapaz, eu. <risos> <risos> tipo, que doido. Massa. O... Eles, eles fal... me conheceram, me falaram. Caramba, tu tá aqui, massa, que legal. Então, nesse dia, foi uma emoção muito grande que eu senti. Massa, mano. Coisa inexplicável. Inexplicável. É o reconhecimento, né, mano, de um trampo que não você sabia vem desenvolvendo, que, né? Eu não velho? sabia que esse pessoal assim me conhecia. Foi uma emoção que eu não esqueço. Pô, hashtag pô, Duque. Mano. Troca a ideia com o cara, pô. É. Não, aí tu, aí tu quer ver eu passar mal. <laughs> Cadê o Duque? Não tá aí, não? <laughs> e, a, e a caverna da, do dragão? Eu queria conhecer a caverna do dragão. <laughs> a caverna do dragão. Ai, né? Aí, lá, moleque. Lá onde a mágica acontece. É, moleque. E rola muita coisa, mano. Ali. Enrola muita ah, é coisa. Doido, velho. Puta, uma galera aqui, vai mandando mensagem aqui. Mandei uns uma... superchats aqui, Dá velho. Ideia, velho. Quando eu tiro o óculos, velho. Isso aí. Por da luz, velho. Mas vamos lá. Bruno Nascimento tá falando. Leroboy o Brabo. Obrigado. Nelson Dias, o rap. O rap em SP. Não, não, não entendi aqui não. Chora boy tá mandando um salve. A rocha primão, chora boy, chora boy seu primo. Chora boy. Esse nome. Tô Tonto... é Aí, ó, chora boy, a rocha primão. Agora é, velho. Né? Agora é, Agora é, é. Aí, já irmão. faz parte da família já. É. Pô, tem uma galera aqui, velho. pode crer. Divino Cláudio. Ele tá ligado no jogo do Vasco. Do Vasco. Oh, <laughs> tem que ver vendo o resultado de vez em quando. É, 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 não, é, é. Ó, ó, A técnica ainda não. <laughs> não se manifestou. Não, não se, se manifestou, não. Foi gol? Não. Foi bate não. Bate superchat? Hum. Teve batida. É, ó, superchat aí. Aí, ó. Como é que é? O Carlos Giovanni tá falando aqui. Little Boy vai dar sorte ao Vasco hoje. Eita, gente, você está ligado que o Rivas é botafoguense, né? Oi. O. Uh, não tem problema. <laughs> Continue. Ai, Botafogo tá dando chance, não você vai. É meu irmão, o Carlos é meu irmão. Ah é? Pode crer. E olha, aí, cara, e essa camisa. Tu tá ligado que essa camisa do Vasco aí? Ela foi considerada a camisa mais bonita de clubes do mundo, mano. Ah, para. Oh, velho. Claro que foi, é, velho. Eu sabia, não, mas meu irmão me falou. Isso. Cara, velho. Quem foi que esse... considerou? Ah. A, a, o, a torcida do Vasco. A torcida... Que torcida ah. do Vasco, velho? Esse bicho. Foi não, se foi verdade mesmo. É sério, velho. Vou procurar aqui pra tu ver. Ai, ai, ai. Salve, Tuté. Tamo junto, meu irmão. Apelido do meu irmão é Tuté. É o Tuté. Aí, ó. Uh, eu, aí, tenho, ó. Eu, tenho que, eu tenho que mostrar. Tem, tem, tem é. que mostrar. Ó, oh, sabe que camisa é essa aqui? É essa ali que eu tá vestido, ó. Tô ligado. Ó, oh, pelo site especial Classic Futebol Shits e teve como finalista também a camisa de Corinthians Fluminense. Tal, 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 tal. Mas a camisa do Vasco é a leita mais bonita do mundo de 2022. Nada a ver. <laughs> Cara, muito bom, velho. E aí, Leiro Boy? É... Como é que tá teu esquema hoje, mano, em relação a... Tipo assim, esse último álbum do que, que, o, que, o, que o Tribo tá lançando você já tá ciente de todos os processos e tal. O, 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 o álbum anterior, que foi o quinto, quinto último. Ah, é, o, o híbrido. É o híbrido, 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 híbrido. foi o híbrido. Peguei Nem... a sequência de sexto, foi o híbrido. É depois do híbrido, foi, vem é esse agora, o sexto é. último, né? No híbrido, antes do híbrido foi qual? Quinto último. Antes do quinto último? Ah, tá. Quarto. Quatro, sacanagem, quatro, terceiro, último, né, velho? Segundo, primeiro. Eu... <laughs> o bicho tá zoando, pô. A acústico vivência. Ah, teve um acústico teve. também nesse meio aí. Teve um acústico. Vivência. O acústico foi depois do do híbrido. Não foi, foi antes. Acho que foi depois, híbrido. Não, foi, foi depois, foi depois. E é só com música inédita, não é? Não foi é, um, com música regravada, não. Tem participação do 31 só, do Face Oculta. É, daqueles mano lá do pagode, como é que é o nome? Menos, mais. menos é mais. Menos é mais. Mas essa não saiu, não. Hã? Essa não saiu. Deu? Não? Teve como assim? Não. Como assim? Essa menos é mais não saiu, não, no, no, no acústico. Mas... Oi. Teve quatro músicas. É, nada a Freud. É. Ariel. Ué, e o Menos é Mais não um participou desse... desse... Eu, eu, vi, eu vi a gravação, mas não saiu, não. É mesmo? Eu também vi, velho. É, não saiu, não. E tu não vende nenhum produto lá da tribo, nada, né, não. mano? Inclusive, antigamente, eu, a galera me perguntava, né, boné e tal, e indicava a loja. Uhum. Da, o Instagram dele, mas acho que tá em manutenção, a loja dos caras. Ah, tá. Aí... Mas a galera pergunta aí, eu direciono lá para para loja da. Já tri. vai direto é, lá, né? Eu já mostro para a galera. Os links uhum. tá certo? É, eles devem estar se preparando, né, para esse novo álbum, né, mano? É, deve. É os produtos né relacionados a esse álbum. Uhum. Qual é, Riva? Aqui é uns movimentos, é de boa, tudo é. nosso. Né? É. Mano, tu não quer um refri não? Não, eu tô tomando água aguinha aqui Pode tá, crer Tá tranquilo Ô, o Riva ia pedir pra tu cantar um som aí Mas é, tu não pô. toca violão, velho? Mas a gente faz não. aqui no, no... Do tribo, pô Não sei não Sei tocar não É, mas vai no... Manda uma letra do tribo aí pra nós Qual é o som que tu curte aí Que chega de suavinho Como meu coroa dizia Que tudo é só fase na vida Olha só o que você fazia é o quem você é hoje em dia. Quem nunca ouviu falar dos moleques. Que é. cresceu da uma sete nas entranhadas desse Agrete. Quem lembrou? Quem nunca ouviu. Já, já, já fiquei nervoso. Bagunçou <laughs> Vai lá, tá de boa, quem tá de boa. Do Chevette Hatch Rimava mais que as Na avenida do Cento. Pirata de esquina, né? essa, é, é, essa é Caramba, e o clipezão dela, né, mano? Muito louco. É meio psicodélico, mano. né, velho? É um, uma viagem meio Mad Max, né? Uma Codacê, pô! Não é aí, você é, já viu? É, é doido, som é doido também, mano. A mistura que foi feita foi muito louca. Meio Mad Max, né? É. Muito doido, velho. Hã? É? Tudo bem. Caramba, eu tinha um superchat aqui, cara. Um super chat, não, mas eu perdi, Chegarei. que o cara falou um bagulho muito doido aí, velho. Tá será que é hater? for hater, não Não, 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 <laughs> Tem uns haters aí do é tua... cabelo É mesmo, na tua rede, tu. Tu é haters? Tem muito ar, hater, mano. Redes, meu parceiro, você tá. É sério, velho. Baba véio? ovo, não sei o que, tu quer ganhar em cima dos caras, você. É mesmo? Quem é véio? você perto da tribo. Aí, Porra, eu... Como aí assim? eu... eu já dou xeque checkmate. Não, muito obrigado aí, seja bem-vindo. Aí quando dá dois, tri, três, quatro dias, o cara tá curtindo, compartilhando as paradas lá. Que eu já vi. <laughs> o cara só nem disfarçar, não muda nem a, a foto. Mas já teve algum que já pegou muito pesado contigo, já? Já, já. Tipo, palavras racistas, né? É não mesmo? Teve. Falando o quê, velho? Chicano. É mesmo, mano? O cara entrou no grupo Mas o cara é fã contigo. do também? Ah, eu não sei. Aí o cara que não tinha foto no perfil, aí eu... Eu tentei printar, mas o cara acho que deletou a conta, sei lá, foi uma coisa assim, mas eu também não ligo, não. Entrou numas contigo, porque você posta os lances do tribo. É. Falou Sim, mal, é... falou mal. Já, já aconteceu. Tem. Cara, um é, é... é incrível, né, mano? Já. Onde o camarada. Deixa eu falar mal desse cara aqui que tá postando as. sequência conteúdo do mas... tribo da periferia. É, não, é, é, é. é tipo assim. Deixa eu ver quem é que eu vou sacanear agora aqui nessa internet. Pô, o cara lá no. É, é muito aleatório, mano. Uhum. Porque é muito. É, é, sei lá, é. Meu que sei o que fazer, né, velho? Opa! Tá vivo. Tá ligado? Uhum. Tem tipo. gente que faz, né? Uma conta só pra isso. Vai lá, xinga o cara e depois deleta. Pior, né, velho? Mas acontece. Zé Mané. <laughs> tu já foi. Tu tem rei, terrível? Tô fraco até de hater, <laughs> Tu tem? É, tem lógico. É. A fila tá grande, velho. Tem não, velho. Sei lá, se tem também, eu não quero nem vir. Tá chegando é, os haters, ó, é, é, é. oh, mano. Vai lá pro final da fila é. lá, ó. Basicamente, eu respondi. Doido, agora eu nem ligo mais. Não, foi. O para segredo para é não começar. responder, né, velho? Aí eu parei. Respondo mais, não. Deixa os caras. A energia que eles transmitem vai voltar pra eles, então deixa isso pra lá. Energia é uma parada cabulosa. É, deixa eles lá com a... Tô entrando naquela vibe é, ali. Deixa eles pra lá. É brabo, dá ruim. Dá ruim mesmo. Pois é, é leroboy Caramba, mano. Aqui, ó, satisfação mesmo, mano. Esse esquema teu aí. E... Eu fico pensando, mano. Pô, velho. Teu trampo é todo... Um trampo teu, todo base Por exemplo, você nunca teve medo? De... O seu trampo ser baseado no, no tribo da periferia, fala assim: pô, mas o, agora é, aconteceu alguma coisa e agora o que, que eu vou fazer? Sei lá, coisas desse tipo aí. Não não, não, não me preocupo com isso. Não, né, mano? Não, faço, faço a divulgação dos caramelhos sem, sem nada em troca, porque eu gosto mesmo. Não, aí a gente já tá ligado que tu é fanzera mesmo e é doido, uh -huh. mano. Se liga aqui, velho. É. Olha o Adils. O Isaura sou eu. É, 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 sou eu o Isaura sou eu. Aí tá aí, ó. O Marcos Rogério. Aí, Leroboy! Marcão velho do Rio. Aqui. Marcão velho do Rio aqui. Manda um salve pra nossa galera da pescaria. Rapaz, Marcão, essa pescaria velho. tá falada, hein? Marcão? Marcão. Marcos Rogério. Pé do Rio. Salve. Dá um salve, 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 o salve pra galera da pescaria aí. Eu não fui nessa, mas na próxima eu vou. <laughs> aí tem o, o J. Leandro né, falando, o Leroboy se, se dedica 100% por tribo da periferia. Valeu. Bruno Nascimento. Teteu Capivara. Solta a Sariena. sarena Loura. Acho que os caras tá... tá... estão cara tá coisando aqui no, no chat aqui. <laughs> é, moleque, o bagulho tá frenético aqui. Pô, mano, acho que é isso, né, Riva? Não, pode crer, Muito louco, velho. É, tu tem alguma história tua, assim, que tu fala assim, caramba, velho, essa história aqui foi cabulosa com, com a tribo, velho. Que tu já passou assim, que é. A que mais me chamou a atenção foi essa do Camar... do... Camalho, do... Do, do camarote lá da Ah, do Ibert. camarote. Pô. Ah, pode crer. E também essas. A rapaziada, reconheci. Quando eu entro mesmo. no camarim dos caras, velho. Os caras. Eu sinto que os caras, pelo menos, gosta. Os caras... Você vê a energia. Uhum. Igual lá em Goiânia mesmo. Pô, a energia dos caras, você tá doido. Eu fui, entrei no camarim lá, tirei foto com a galera do, do Agrife. Três um Sol. Ainda falei, sou do, sou do, do Agrife desde 1990. Os caras... O look é cria. Porra, é. Então eu fiquei muito eu fico feliz, né, com os uhum. caras me reconhecer. Legal, mano, isso é muito bom. Reconhecimento é, é o que mantém a parada aí, né? É combustível mano? também, né? Claro. Com muito certeza, bom. mano, com certeza. Bom demais, bom demais mesmo, velho. Cara, muito louco, velho, muito louco. Teu trampo é muito louco, tá ligado, velho? eu parabenizo assim pelo teu corre, ligado? Não é fácil. O camarada é, né? pensa que é fácil que tá aí. Aí eu posto duas vezes ao dia. E tipo assim, ah, esse cara tá aí de boa. É correria que a gente tá ligado que é essa vida de internet. Não é fácil ainda postar ainda. Com instante de rede social aí. É mais louco ainda. Tá ligado? E tu responde tudo, moleque. Tudo que chega na todas as redes, tu troca ideia, pá! A única rede social que eu consigo responder é o Instagram. É mesmo, velho? Agora no Facebook eu não tô conseguindo mais, não. De... Caralho, ela é... compartilha e tal. Vai, Porque sempre né? que a galera compartilha, eu vou lá, é, curto, mando um emojinho e tal. E agora no, eu só vou lá e vejo mesmo, não dá pra acompanhar mais, não. Não acompanha mais. Agora né? no Instagram eu respondo a galera, sempre. Doido, mano, doido. A página no, YouTube, no Facebook, uhum. e o Facebook lá pipoca. E qual é, qual, é, qual é a página lá? Fala como é que, como é, que, tua, como é, que é o arroba lá da... Não, só você botar nas redes sociais Lero Boy Só Tribo, só vai aparecer só, boy, tá só, tribo. só na minha página do Facebook, que é Família dos Versos, que eu não consegui mudar. Não sei por quê. É mesmo? Não consegui. Mas lá é da tribo também. Só essa que não tem o nome da tribo. O resto é tudo. Tribo da periferia. Twitter, tudo. Só bota, bota no, no Google aí que tu vai. Só bota Lero já Boy aí foi. que tu vai... Já... Vai cair em alguma rede social minha. <risos> <risos> Muito bom, mano. Muito massa trocar essa ideia contigo, mano. Né? A gente aqui do Rap Total fica feliz, né? De estar tá trazendo um, um cara com, com muitas informações. Um cara que... Que, pô, que é fã, né, mano? Uhum. E um, um dos maiores é, influencers, né, mano? Aqui da nossa cidade, né, mano? Pra trocar essa ideia. E falar sobre tribo, que é sempre um assunto... Pô, oh, toda hora é hora de falar, né, positividade mano? Positividade total. Positividade total, né, Riva? É, velho, é positividade, mano. Os caras cara viram virou isso, mano. Positividade. Sentimento, tá ligado? Também. É, Satisfação mano. Mesmo. Prazer enorme. Pode crer, é né, velho, E ainda nervoso. É, <laughs> mano, não, mas tá <laughs> na isso? paz. Relaxa, doido. Já mandou um salve pra. É! Manda um salve aí pra, pra galera tá da, da rapaziada área. aí, pô. Salve, rapaziada de Planaltina. Baseado no Jardim Roriz. a minha família, tribo aí das minhas redes sociais, família que está em casa, meu filhão, minha mãe, meu irmão, todo mundo, um salve. Amo todo mundo e tamo junto. Família tribo. Pode crer. Pode crer, mano. É... Em nome da família Rap Total, a gente agradece, com certeza, mano. a sua vinda aqui, a sua disponibilidade, você, o Ronaldo aí. Que veio, Ronaldo, né? Ronaldo, né? É, Parceirão aí, é o... meu cunhado. Cunhadão ali Cunhadeira. do Little Boy. E, mano... E, cara... O que a gente tem pra falar pra você é o seguinte... Que você continue firme, tá ligado? É, a gente é, acredita muito, tá ligado? No seu trabalho. Né? No trabalho de todo mundo que acredita em algo. Ainda mais que você sonhou que esse seria é, essa a tua louca, parada, né? tá ligado, mano? Eu acho que todos nós sonhamos, né, mano? É. E quando a gente sonha e a gente acorda, caramba, é isso aqui que eu tenho que fazer hoje, agora, a partir de agora, a chave virou e vai ser isso aqui. Isso é muito importante, velho. Todos nós, a gente de deveria ter mais é, desses sonhos. Né, mano? Tá ligado? Talvez, eu acho que a gente pensando dessa forma, né, e tendo a atitude que você teve, que pô, você tinha um canal e do ele, tal, nichou seu canal, isso, né, mano? E tudo. E tudo, e cara, isso é muito, muito louco, né? É e eu sei como é que é difícil, porque eu mexo com o canal também, mano. E você pegar o teu canal de repente, pô, mudar, ter... tem que ter coragem, velho. É, pô. Mais de 120 que eu apaguei. É, pô, e um negócio que tá dando certo ali, você, tá ligado? Arriscar. E, mano, a gente agradece demais a tua presença, mano, tá ligado? Ter. E vou deixar o Riva também dar um salve aí. Como é? Eu acho que é isso aí, boy, Mano, satisfação total te conhecer aí. Muito obrigado. Queria que todo mundo, como quando que passa aqui no Rap Total, mano, vira família mesmo, tá ligado? Ó, família. Pode contar com a gente aí também. Quiser dar um salve. Qualquer parada lá, pô, porrei, pá, vai rolar um esquema. Alguma coisa do tribo. Quiser dar um salve, que a gente passe aqui, a gente vai passar também. Tá ligado? Liberdade total aí. Deus permanece te abençoando você, tua família. Geral mesmo, todo mundo lá da quebrada. Planaltina geral, DFzão que curte, né? Brasilzão aí, rapaziada que é fã do Tribo da Periferia. Tem aqui um camarada que é representante aí também. Que representa muito bem o tribo da periferia e, e mais do que nunca, mano, quando, do jeito que você ficou feliz lá em ver a rapaziada, a família do Duque, tá ligado? A família do Luke, do Duque, todo mundo junto lá te reconhecendo. Isso é muito bom. Fiquei muito feliz também com isso, tá ligado? Que eu acho que é, é uma rapaziada positividade. Mostrou isso para você também. Então é isso, nego, velho. Fica firme, Deus abençoe. E qualquer parada, moleque, só ligar a nós que já foi, mano. Ah. Tá então, foi uma satisfação estar aqui com vocês. Foi um prazer imenso. Nossa, mano. Muito feliz. Estamos aí. O que daí é também. Agradecer a Deus por esse momento, por essa Nossa, noite mano. maravilhosa. E vamos para frente. Demorou. Pode ligado. crer, meu irmão. Ei. Rapaziada, Rap Total Podcast vai ficando por aqui em mais uma noite super especial com um convidado especial. Com o Lero Boy, super fã do Tribo da Periferia, mano um cara que tem um corre dentro das redes sociais, um dos maiores influencers do Tribo da Periferia que nós temos no Brasil, tá ligado? Não deixe de seguir ele nas redes sociais aí dele, tá ligado? No YouTube, no Instagram, no Twitter. E mano, e é isso, rap total é essa pluralidade, né, que a gente sempre costuma a, a tá falando, né? Então, a gente costuma trazer os artistas do rap, por que não trazer os fãs? Tá ligado? Pode crer, então, a Então, a ideia sempre é essa, tá ligado? Ter uma visão diferente de quem está sentado ali, né não, Iva? Pô, com certeza. Muito bom, mano. Sério, mano. É legal trocar uma ideia com um camarada que é fãzão de uma galera que, pô, a gente também é fã. É fã também, tá ligado, velho? Claro. E pegar a tua visão em relação a isso pra... Muito bom, mano. Pode crer. É. E é isso aí, Rap Maníacos. Se liga, recadinho, hein, Riva? Da ideia. É, segunda-feira, como é a semana de carnaval, né? Segunda-feira de carnaval. Isso. Não teremos Rap Total Podcast. Na quinta-feira vai ter? Na quinta vai. Quinta-feira de cinzas, depois. Quinta-feira é, é o que o bicho vai. O pau vai quebrar aqui nesse estúdio. É mesmo, velho? É. Mas aí, segunda-feira, ah. talvez a gente arme alguma coisa, uma live. Né, um sorteio de camisetas, né? É, o rei vai estar tá pulando é, carnaval aí. Sai fora, velho. Não tenho nada contra, não, mas eu <laughs> me amarro muito, não. Tá ligado? Leroboy, continua lá. Carnaval rolando, Leroboy, só no <laughs> tribo da periferia. Tribo, <laughs> é. deixar eu botar lá, eu boto tribo mesmo. Não dá nada. <laughs> Ó, galera, E é o seguinte. Na próxima quinta-feira, que é o dia oficial mesmo, né? Da, da próxima semana... A gente vai estar aqui com o repórter da Record, o Tatuzinho, mano. Eita, tá ligado? Doido. Tá ligado Aqueles crimes que chocaram o Brasil, o Brasil e o Brasil? A gente vai destrinchar vários deles aqui, né? Ele vai falar como é que é fazer a cobertura desses. De, desses. É desses episódios. Desses episódios aí, de... né, mano? E tal, que, infelizmente, são muito tristes, uhum. né? E tal, mas. É, que tem que. Alguém tem que ir lá e fazer um serviço, alguém tem que mostrar, é verdade, né? É verdade, mano. Então o Tatuzinho é um cara que faz o trabalho dele com excelência, junto com a equipe da Record. E eu aguardo todos vocês aqui, eu e o Rivas, né? É, e o Nino. E, cara, muito obrigado a todos vocês. Um feliz carnaval que fala? Um feliz carnaval? É isso? Um feliz! Boas festas! Boas festas! Boa carnavalhada! Boa carnavalhada, é. mãe, pô! Né, mas ó. É. Galera, moderação, beleza? Sem exageros, pode crer? A gente gosta sempre de que o nosso público esteja aqui conosco. É, galera, é isso. Pega leve, hein, Caramba. galera? boi vai estar tá lá. Desculpinha a minha lombra! Uh. É isso aí, rapaziada. A Rap Total Podcast vai ficando por aqui. Fique com Deus. Paz. Paz. Valeu, valeu.